Olá, muito boa noite a todos e todas. Hoje, 23 de março de 2022, damos as boas-vindas uma vez mais a todos vocês que nos acompanham aqui pelo canal das Segundas Geográficas. Eu sou o professor Daniel Valérios, da Universidade Federal do Tocantins, e felicito a cada um de vocês que nos acompanham neste dia que pode parecer redundante, pode parecer que nós sempre falamos isso, mas tenho certeza que hoje, para mim, para o Hugo, para o Leovan e para tantos outros professores que contribuíram e aguardaram ansiosamente pelo lançamento da obra Ensino de Geografia, Cidadania e Redes Colaborativas Múltiplos Olhares, é, sem dúvida nenhuma, uma noite muito especial. Para mim, gente, de forma muito particular, por estar novamente aqui no YouTube, uma vez mais, no canal das nossas Segundas Geográficas, não em uma segunda-feira, mas sim em uma quarta-feira. E por que isso, Daniel? Ora, gente, porque as agendas dos professores e professoras deste país não estão fáceis, todos sabemos, né? Então, este foi o dia e horário que conseguimos nos conectar e propiciar este momento para todos. Hoje faremos, portanto, o lançamento do livro, mas mais do que isso, gente, também teremos um espaço de diálogo que é muito importante com a professora Lana de Souza Cavalcante, com o professor Francisco Garcia Pérez, o professor Paco, que muito em breve se juntarão a nós aqui neste momento. Antes de convidar o professor Hugo e o professor Leovan para fazerem também a sua saudação inicial aqui, alguns lembretes que são bastante importantes. Pessoal, a nossa atividade de hoje, ela emite certificação para quem desejar. Não esqueça, você precisa se inscrever. Onde eu encontro o link, Daniel? Na descrição do vídeo aqui embaixo no YouTube. Também está postado no início do chat no YouTube. Você clica naquele link, que é o link da plataforma Evento da Universidade Federal do Tocantins. Vai abrir na página das Segundas Geográficas. Você seleciona o dia 7, 23 do 3, também conhecido como hoje, e clica em participar da atividade. Prontinho, você já estará inscrito. A confirmação da frequência será realizada na segunda metade da nossa sessão, mediante um mero clique no link que vamos disponibilizar na segunda metade da sessão, como falei, no chat aqui do YouTube. Ah, eu não quero certificado, Daniel, preciso me inscrever? Mesmo você não querendo certificado, colegas, eu sugiro que você se inscreva, e sabe por quê? Porque nós faremos também o sorteio de três livros iguaizinhos a esses aqui, em primeira mão, que serão entregues sem custo de envio para a casa de cada um de vocês. Lembrando, gente, isso é em território brasileiro, em território nacional, certo? Porque senão a gente fica bem complicado para enviar para a Europa, para outros países, de alguns colegas que estão aqui nos acompanhando. Temos colegas do Chile aqui no chat, de Portugal. Um grande abraço, Fabiano, Sérgio, demais colegas que nos acompanham de fora do Brasil. Mas essa é uma promoção válida apenas para território nacional, certo, gente? Ah, Daniel, mas eu não tenho muita sorte. Eu quero é comprar o livro de fato, porque eu sei que eu não vou ser sorteado. Faz sua inscrição, tenta, mas a sorte não sorriu para você hoje, não tem problema, ela vai sorrir de um outro jeito. Por quê? Porque hoje é o lançamento oficial do livro e você pode adquirir o livro em condições especiais. Que condições são essas? O gerente enlouqueceu, é como dizem, né? Comprando hoje no ato do lançamento, você não paga o frete, também válido para qualquer parte do Brasil. Então, este livro aqui, 16 artigos, editora Alfa Comunicação, R$ 60. Comprando hoje, você não paga o frete, você recebe diretamente na sua casa, em território nacional, por 60 pilas, que é a moeda lá do Rio Grande do Sul, como falamos, né? E como que eu faço a compra, Daniel? Também, linkzinho aqui abaixo do vídeo do YouTube, tem um formulário do Google, preencha ali, gente, endereço completo, tá, gente? Por favor, isso inclui CEP, isso inclui número, tá? Porque a gente quer entregar os livros de fato para vocês. Por favor, coloquem seu endereço completo, que logo, logo o livro vai estar na sua residência. Dito isso, gente, eu quero fazer uma saudação muito especial a esta minha querida colega que acaba de comentar aqui no chat, que é sócia proprietária deste canal aqui comigo, Carol. Um grande abraço para você. Que saudade! Saudade das nossas segundas aqui, saudade de tantas e tantas parcerias. Seja muito bem-vindo entre nós e obrigado também pela sua contribuição aqui no livro. Nossa, Daniel, mas hoje é lançamento do livro. Como vamos conhecer mais sobre o livro? Segunda metade da sessão. A primeira, vamos escutar, vamos dialogar. Vocês podem, inclusive, deixar questões no chat, a professora Alana e o professor Paco. Teremos uma rodada de debate com eles. E na segunda metade, faremos a apresentação do livro, dos artigos e dos seus respectivos autores. De imediato, convido para juntar-se a mim aqui na tela, neste momento, o professor Hugo Gabriel Mota, que fala conosco diretamente da capital mundial do Goiás, Goiânia. Tudo bem, Hugo? Seja muito bem-vindo.
Muito grato, meu caro. Muito boa noite, Daniel. Boa noite a todos que nos assistem, né? Grande satisfação e enorme alegria estarmos aqui mais uma vez no Segundas Geográficas e hoje para esse movimento ainda mais especial, né? Que é o lançamento desse trabalho, que está sendo coroado aí com a presença de Lana e Paco, né? E de tantos outros colegas que nos ajudaram nessa tarefa de concluir esse trabalho, que é mais um livro para a gente colocar para o debate, para a gente colocar para pensar e expor um pouco das ideias e dos diálogos que a gente tem travado pela nossa geografia Brasil afora. Tem uma frase, Hugão, que ficou clássica assim nas nossas segundas geográficas, né? Que eu sempre brincava com a Carol, né? Que o nosso trabalho era muito fácil, bastava não atrapalhar os nossos convidados, porque eles sempre eram muito especiais. E hoje a gente não tá fugindo dessa regra, não, tendo a professora Lana e o Paco aqui para conversar um pouco com a gente. E lembrando, né, Hugo, que a professora Lana e o professor Paco também estão presentes dentro do nosso livro, né? Seguro, e participando, além, né, do vasto conhecimento, também nos ensina, também nos acolhe de maneira muito generosa ao contribuir com o trabalho e também ajudar a disseminar suas ideias nesse formato que a gente propõe, que é o dos múltiplos olhares. Exatamente, professor Hugo. Subscrevo suas palavras e também trago aqui para a tela um recado da Angélica Maria. Professor Hugo Gabriel, orgulho da nossa família Barros, muito aí. Bem. Que legal. A família está assistindo, então. Muito bom, muito bom. Seja bem-vindo uma vez mais, meu caro professor e amigo Hugo. E vou convidar de imediato para se juntar aqui conosco o outro organizador desta obra, o professor Leovan Alves dos Santos, que também fala conosco diretamente de Goiânia. Estamos aqui numa conexão Palmas-Goiânia e com a internet, por enquanto, nos ajudando, né, professor Leovan? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, meu caro. Obrigado, Daniel. Boa noite a todos. É uma alegria estar celebrando, né, o lançamento desse trabalho. Há algum tempo, né, a gente vem pensando, né, nessa sequência, né, que a gente entende que é uma sequência do nosso primeiro volume, e agora trazendo outros olhares, né, outras temáticas em torno da geografia. Então, é uma alegria estar aqui lançando essa obra, tendo a presença da professora Lana, do professor Paco aqui com a gente, né, que além de contribuir, né, com a parte escrita e tá aqui hoje, né, nessa sessão de lançamento, problematizando algumas questões que para nós são muito importantes, né, de serem discutidas. Então, é uma alegria e eu convido a todos, né, a se inscreverem, né, no nosso formulário para poder participar do sorteio, né, que estaremos agora já realizando e enviando para o território brasileiro, né, como você ressaltou aí no início, né, Daniel? Obrigado. Sempre é bom lembrar, né, Leva, os custos de envio em território nacional, a gente banca esses internacionais. Felizmente, a nossa obra tem uma dimensão internacional, o professor Paco, estando aqui, ó, é reflexo disso, né? Nós temos também textos do professor Fabián, colega do Chile, texto do professor Sérgio Claudino, colega de Portugal, né? Que dá essa dimensão internacional para a obra, justifica também essa escolha pela manutenção da sequência múltiplos olhares, porque os olhares que estão contidos na obra têm essa multiplicidade de fato, né, meus amigos? E para que a gente possa pensar, né, além da questão territorial, nós também vamos trazer múltiplos olhares de perspectivas teóricas, em abordagens, né, em experiências de vida, seja em profissionais de maior tempo na carreira, profissionais que estão iniciando, aqueles que já têm atuação no campo da universidade, professores da educação básica. Então, a nossa perspectiva dessa multiplicidade dos olhares, ele também ultrapassa as questões fronteiriças, né? Mas também aborda outras perspectivas. E acho que é isso que dá essa pluralidade, que a gente tem sustentado isso, tanto no primeiro volume como do estágio, quanto agora do ensino e das redes de cidadania, essa perspectiva, que essa multiplicidade ela acontece em vários campos, né? E aí, agora a gente abrilhanta um pouco mais, trazendo amigos aí de outros países. Mas a perspectiva se mantém, vários olhares discutindo temas que para nós são muito caros. E aproveito, professor Hugo, essa sua fala para fazer um agradecimento também público aqui a todos os colegas que participaram da composição desse livro, não só pela contribuição acadêmico-científica tão relevante que ofertaram para a gente, mas também pela paciência, porque não foi fácil finalizar esse livro numa época de restrição, a fomento, de dificuldades inúmeras que a própria pandemia nos colocou, né? E que felizmente hoje a gente consegue celebrar esse lançamento, mas
só nós três sabemos, né, quais foram as dores desse nascimento, né? Então, muito obrigado aos autores que pacientemente esperaram esse livro. Esse livro foi uma obra dos últimos 24 meses, né? Então, foi uma construção que demorou para sair do forno, mas, felizmente, quando a gente olha para o produto final, a gente fica feliz com o resultado, né? Professor Hugo, professor Levan, muito obrigado pela parceria também nessa empreitada. A gente vai conversar em seguida um pouco mais sobre o livro. E agora, eu convido vocês a vir aqui para os bastidores, porque a gente vai trazer os nossos convidados especiais da noite aqui. Valeu, Hugo. Valeu, Levan. Até daqui obrigado, a pouco, meus caros. Até daqui a pouco. Pois muito bem, gente. De imediato e com muita alegria, convido a estar aqui na parte da frente da tela, vindo dos bastidores para cá, imediatamente, a professora a doutora Lana de Souza Cavalcante, da Universidade Federal de Goiás, a quem a gente agradece demais pela parceria de sempre. Lana, boa noite, tudo bem? Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Eu estou sempre pronta para atender um convite seu e dos meus queridos colegas, o Leovan e o Hugo, tá? Parceira aí nessa atividade. O único problema é que a gente sabe que isso é verdade, né, Lana? A gente fica te explorando a todo tempo, né? Então, muito, muito obrigado por isso, Lana. Obrigado sempre pela sua gentileza. E você tem aqui, dentre os organizadores, dois orientandos seus de doutorado, né? Eu acho que isso também deve dar uma felicidade, assim, de poder estar celebrando esse momento, porque você sabe a alegria, né? E a alegria, né, Lana, que a gente tem em ofertar para o público uma obra com essa qualidade, com essa densidade, né? Muito obrigado, Lana, por todos os caminhos que você nos apontou. Imagina. E para ficarmos ainda melhores acompanhados aqui na tela, convido de imediato também o professor Francisco Garcia Pérez, da Universidade de Sevilha, ou simplesmente o professor Paco Garcia. Saludos, Paco, seja muito bem-vindo. Paco fala conosco diretamente da Espanha, né? Não está em Palmas, nem em Goiânia, está em Sevilha. E agora já é um pouquinho mais tarde, né, Paco? Ainda bem que o Paco dorme tarde, né? Estamos salvos. Paco, bem-vindo, muito obrigado por estar conosco. Muito obrigado, boa noite a todos e a todas. Para vosotros, boa tarde. Como siempre, encantado de estar en este canal que ya es tan familiar, que es como la casa propia, ¿no? Sabiendo que estáis ahí tantos amigos de amistad muy consolidada de muchos años, como Lana, como tú mismo, y sé que están también escuchando otros colegas como Sergio, como Fabián, y bueno, muchos otros amigos, aunque no estoy viendo la relación de asistente. Así que saludos para todos y encantado de participar. No es tarde para mí, sino que es un momento muy bueno. Obrigado. Bom, Paco. Nós que agradecemos, ficamos muito felizes. Que horas são aí, Paco? Como? Hora? Son 4 horas de diferencia, las 10 y algo, 10 y cuarto. Sí. Sí, es tarde. Es razonable, para mí es razonable. Sí. Soy animal nocturno, todo día. Qué bom, Paco, ainda bien que podemos contar también con esa diferencia de fuso a nuestro favor. Y obrigado, Paco, pelo seu pronto aceite. Não apenas de estar conosco aqui uma vez mais, mas também de participar da nossa obra, né? Agradecemos infinitamente. E é muito bem lembrado, né, professor Paco? A professora Lana já participou aqui numa atividade do Segundo Geográficos, o professor Paco já participou em uma atividade aqui na Segunda Geográficas. O professor Leovan fez atividade de encerramento da Segunda Geográficas do ano passado, e até então foi a última vez que nós tínhamos aberto aqui o nosso canal, a nossa casa. O Hugo está tomando um cafezinho aqui nos bastidores, mas ele já está se preparando, porque ele sabe, opa, está faltando eu muito em breve. Hugo, a gente acha trabalho para você aqui. Pode ficar bem tranquilo, que logo, logo você vai estar aqui também em alguma outra atividade. Paco, Lana, sejam bem-vindos uma vez mais. Professor Paco, te convido a vir aqui para os bastidores e escutarmos a professora Lana agora. Nos vemos em breve, professor. Professora Lana Cavalcante, que dispensa apresentações, doutora e professora da Universidade Federal de Goiás, no Instituto de Estudos Socioambientais, orienta em todos os níveis de ensino, né, professora Lana? Professora titular já do UFG também. A gente não está indo tanto pela formalidade aqui, Lana, mas tanto pela natureza do momento, mas também porque você e o professor Paco dispensam apresentações. A principal apresentação é que você é a melhor orientadora que alguém pode ter no mundo, e isso faz questão de pontuar. Lana, a palavra é toda sua. Muito obrigado. Suspeitíssimo para falar isso, né, mas
Ok, eu aceito o elogio, tá? Para começar. Muito obrigada, obrigada a você, Daniel, e obrigada aos meninos, colegas, né? O Hugo e o Leovan. E realmente, assim, como você falou, é um orgulho estar aqui, né? Vendo vocês organizando essa atividade e que mostra um trabalho que vocês fizeram. E é um orgulho, inclusive, por ter vocês como colegas, né? Como colegas de trabalho, e não ex-orientandos, mas hoje, isso até eu me esqueço, porque o importante é a qualidade de profissional que vocês são hoje, né? E o trabalho em grupo que vocês fazem, que é muito bonito. Então, eu quero parabenizar vocês por esse belo trabalho, né? Agradecer bastante, porque é uma honraria, eu espero cumprir essa expectativa. Vocês tinham outros autores e vocês nos escolheram, né? Então espero estar aí à altura e vou conversar mesmo um pouco, falar um pouco do meu trabalho no livro, né? Mas antes eu queria falar também do evento, assim, me ocorreu que eu queria falar um pouquinho do livro, né? O que, que é o livro, o papel do livro nas nossas vidas, né? Que vocês acabaram de falar a dificuldade, o tempo que vocês gastaram para organizar. Eu também, junto com o Matheus, organizei um outro livro há pouco tempo. Eu sei que é um trabalho muito, muito dispendioso, mas só quem faz é que sabe. Cada trabalho, cada livro é uma tessitura, né? É um trabalho manual também, porque ele vai costurando, né? Uma costura, né? Você vai costurando material, vai costurando ideias. E eu recebi esses dias aí um vídeo por Zap, nem sei de onde veio, que eu achei muito bonito, sobre livro, né? Me mostrando várias gravuras sobre livro e com palavras e tal. E eu selecionei uma frase dessas que tinha assim, uma pintura com os livros caindo do céu, outro que era um paraquedas com livros, né? E com frases, né? Uma frase assim, um leitor vive mil vidas antes de morrer. O que não lê só vive uma. Então, é verdade, assim, nós podemos viver outras experiências na leitura desse livro, por exemplo, né? Então, eu acho que num tempo em que outras formas de comunicação, outras formas de leitura, entre aspas, do mundo, né? Pela TV, pelo Instagram, que eu nem sei o que, que é direito, pelo Zap, pelo celular, enfim, tem outras formas de leitura, mas a leitura do livro é muito encantadora, é mágica. Então, eu parabenizo vocês por enfrentar isso. Nem sempre é tão valorizado, né? Nesse mundo midiático, nesse mundo digital e tal. Mas acho que ele tem a sua magia, o seu encanto e a sua riqueza, né? Ele trabalha com o tempo lento. Um dizia lá, num dos dizeres, né? É o tempo lento, porque você não lê com rapidez. E isso aqui é bom. Bom, mas enfim, não quero me alongar com isso, né? Eu quero já falar abrir aqui meus slides e falar um pouco do meu, do que eu, enfim, do que eu vim. Deixa eu ver se dá certo aqui, gente. Que peraí. Daniel, só me dá um retorno se está tudo bem. Tudo ótimo, Lana. Está na tela, pode seguir. Então é isso, gente. Eu vim nesse momento aqui para ficar muito feliz, né? Em primeiro lugar, vim para deliciar-me desse evento e, em segundo lugar, para apresentar um pouquinho as ideias que estão num dos capítulos do livro que eu pude participar por um convite muito, muito honroso e gentil dos organizadores, né? Falar da minha experiência de trabalho, falar um pouco dessa experiência com grupos colaborativos, né? Formação docente em geografia e grupos colaborativos. Esse é
o tema do meu texto e que está em outros lugares, porque nos últimos anos temos feito muito esse trabalho, e eu vou falar por mim, vou falar rapidamente das minhas convicções, mas saibam, pessoal, acho que eu nem cumprimentei a todos, né? Mas então vou cumprimentar agora. Boa noite, já é boa noite a todos. Muito obrigada pela presença de vocês. Essa forma de virtual aqui, né, na telinha, a gente não sabe, como disse o Paco, não sabemos quem está nos assistindo, mas seguramente são pessoas que valorizam os organizadores, que valorizam o livro, que valorizam a temática do livro, que valorizam a geografia. Então, são amigos, né? Colegas de trabalho. Então, o que eu estava dizendo, assim, que o que eu vou falar, o que eu já estou falando, tem muito a ver com as nossas crenças, com as nossas convicções no grupo de trabalho que eu atuo, que é no Laboratório de Ensino de Geografia da Universidade Federal de Goiás, né? Então, eu vou destacar algumas coisas por mim, a responsabilidade é minha, mas saibam que é um trabalho que nós já realizamos no grupo com essa é uma linha de pesquisa que desenvolvemos há alguns anos no grupo. Primeira coisa que eu queria dizer é que, assim como o livro, né, às vezes o professor também, nesse mundo midiático, nesse mundo da tecnologia, que tantas mediações podem ser feitas para aprendizagem, né, para o processo de formação das pessoas, para a informação, para o processo de conhecimento, que muitas vezes o professor fica meio secundarizado ou talvez questionado, né? E eu gosto sempre de reafirmar o papel do professor nessas atividades, nesse processo de ensinar e aprender. Porque a qualidade do ensino depende da atuação do professor, né? Ele pode contribuir muito com os processos dos alunos. Sempre dizemos assim que o protagonista, ou o foco, o centro do processo é o aluno, mas o professor certamente tem um papel diretivo, assim, importante, né? Como disse o Nova, no seu último livro, agora de fevereiro, eu estava lendo esse livro e pensando quanta coisa interessante para compartilhar, né? Crenças que compartilhamos. Ele diz assim, é preciso dizer que se os seres humanos aprendem, é quase sempre porque são ensinados. Nada substitui a relação humana. E acho que esse é o papel do professor, né? Atuar numa relação humana com seus alunos e, com isso, conseguir bons resultados de aprendizagem. As disciplinas se realizam, evidentemente, com a atuação do professor. E aí, pensando nessa relevância do professor, também pensamos na relevância da sua formação, porque aí como formar o formador, né? Então, se o papel do professor é importante que ele tenha boa formação, que ele consiga agir com a consciência, a criticidade, a competência que nós almejamos e defendemos, né? Então, as perguntas já surgem de cara, né? Como fazer isso? Como formar esse professor, tanto no curso de graduação como na sua formação continuada, né? Como é que ocorre esse desenvolvimento profissional com competência, com qualidade, com autonomia, com autoria, né? E aí a gente se pergunta pelos caminhos formativos e, por isso, os grupos colaborativos surgem nesse conjunto de questionamentos para dizer o seguinte: pode ser que esses grupos tenham algum potencial formativo. Eu acredito muito nesse caminho, né, formativo. Eu acredito no trabalho colaborativo, como foi o trabalho colaborativo, por exemplo, do Hugo, Leuvan e Daniel, que vem nessa colaboração, não só nesse livro, né, mas há mais tempo. Então,
é uma prova de que a colaboração nos faz crescer, né? Nós somos humanos e nos educamos com humanos, almejando a humanidade, né? Bom, aí entrando um pouco assim, o que, que é essa formação, o que, que vai garantir, acho que também coisas que eu, né, falo em outros, já falei tanto, falamos tanto, mas temos que continuar falando, cada um tem uma resposta, cada um tem uma proposta para isso, mas eu tenho certeza assim, que muitos de nós concordamos com isso que eu estou colocando. Isso não quer dizer que todos vão fazer o mesmo tipo de trabalho, mas os princípios gerais são compartilhados, né? A primeira, esse, por exemplo, né, que é um mote, já, assim, o professor deve saber geografia, evidentemente que ele deve saber geografia, mas não só geografia, né? Ele tem que ter, e mesmo assim, o que, que é saber geografia? A gente diz assim, ele deve saber geografia e deve saber ensinar geografia. E para saber ensinar geografia, outros conhecimentos são importantes. Mas se a gente fica com o domínio do conhecimento geográfico, também preciso dizer, não é, isso não quer dizer saber toda a geografia ou ter todo o conhecimento geográfico, porque ele é amplo, vasto, complexo, e ninguém, nenhuma pessoa sozinha consegue ter todo o conhecimento. O que ele tem que ter é conhecer a história da disciplina, a proposta dessa disciplina, ou dessa área científica, melhor dizendo, o compromisso social ou articulação dessa ciência com a sociedade, né? E aí, nessa tradição, nós temos que a geografia é um campo científico que parte de uma perspectiva, desvendando dimensões específicas. Temos lutado aí, temos investido nossos esforços para tentar explicar, tentar entender e dizer do nosso entendimento de o que, que é específico da geografia, o que, que é a contribuição específica da geografia, né? E acho que pode ser uma expressão central, né, da geografia, é a análise geográfica das relações entre dos homens em sociedade com a natureza produzindo espaços, né? Mas muito sinteticamente. Com isso, o que nós queremos com a geografia na escola, né, é que ela sirva para desenvolver um pensamento geográfico dos alunos por meio dos conteúdos que ela trabalha. Também é algo que eu tenho procurado compreender como isso acontece, né? Eu acredito nisso e tento ver como isso acontece. Desenvolver um modo, assim, pelos conteúdos, né? Desenvolver um modo de pensamento dos alunos, um modo de ver o mundo, né? E esse modo é importante para a vida cotidiana, para a vida cotidiana cidadã. Então, aí eu já estou ligando, né? O ensino pelo professor para a aprendizagem da geografia pelo aluno, de modo que signifique algo para a vida cotidiana desse aluno, para a vida cotidiana cidadã. Então, a geografia na escola, preciso saber distinguir geografia escolar e a geografia acadêmica, também é uma discussão que temos feito nesse grupo, né, da didática da geografia, para mostrar, tentando também entender e mostrar o entendimento de que a geografia escolar ela tem como referência a ciência geográfica e a geografia acadêmica, mas ela não é só uma simplificação da geografia acadêmica. Ela é uma outra estrutura, ela é uma outra forma de lidar, porque tem algo mais da geografia que interessa na escola, né? Ou algo mais do processo, não só da geografia, porque tem que ter algo da aprendizagem, ela tem que resultar na formação dos indivíduos, e aí resultar na aprendizagem, né? Tem que resultar nessa assimilação, aí uma reflexão sobre aprendizagem, também não vou fazer aqui
muito tempo, né, mas é uma assimilação de algo, né, mas é uma internalização das mediações que estão no mundo pela geografia, no nosso caso, né, entendendo que essa internalização ela tem um caráter social, né, é a internalização de conhecimentos, práticas, experiências, resultando em uma possibilidade de refletir, compreender e atuar de modo diferente do que antes se fazia. Então, é algo que você tem desenvolvido na sociedade, é uma maneira, aí o Charlot diz, é uma maneira de o homem entrar na humanidade, né? Do sujeito que vai crescendo, ele vai se humanizando pela educação. Claro que não é só a educação escolar, nem é só a educação pela geografia, mas nós estamos falando de uma parte dessa formação. É a forma como ele entra no mundo que é histórico, no mundo que já tem a sua constituição, né, e um conjunto de mediações. Então, a escola ajuda a desenvolver as funções intelectuais, que é o modo de que permite o pensamento do aluno, né? A atenção voluntária, imaginação, percepção, que são funções superiores dos indivíduos que formam a sua capacidade de pensar diferentemente de outros seres vivos, né? Bom, e aí, com tudo isso, com essas premissas, vamos dizer assim, nós temos desenvolvido, como eu estava dizendo, essas redes colaborativas de formação do professor, entendendo que pela colaboração, pela formação desses grupos, nós vamos encontrando e realizando caminhos de formação dos alunos, né, da escola básica. Então, em primeiro lugar, entender que se a aprendizagem ela tem um caráter social, há um caráter social da formação permanente, da docente, e esse caráter social é permanente. O professor é um sujeito que aprende o tempo todo e ele aprende junto, né? Ele aprende com os outros, é no diálogo, é no encontro com os outros, estou usando de novo o Nova, que fala de uma pedagogia do encontro, né? Mas é um encontro entre vários sujeitos, levantando seus problemas, né? Como está aqui, né? Fazendo a reflexão coletiva, problematizando as rotinas da profissão, narrando o seu trabalho, é que nós vamos encontrando meios de enfrentar os desafios do trabalho docente, né? Que não são poucos. E para fazer isso, também fazer encarando, entendendo, considerando os alunos na sua vida cotidiana, como nós estávamos falando, e na vida cotidiana para a formação e participação cidadãs. Então, esses são os modos assim, para pensar os nossos desafios, enquanto grupo de profissionais que estão pensando em caminhos para realização das atividades de ensinar e aprender. Por que essa formação e participação cidadãs? Claro que todas as disciplinas têm essa meta, têm essa responsabilidade de formar cidadãos. Mas é preciso refletir sobre a peculiaridade da geografia para fazer isso. Qual é a responsabilidade um pouco mais forte ou que é peculiar da geografia para a formação cidadã? Como também uma discussão que fizemos muito, temos feito muito nos grupos, né, que são vários grupos nesse contexto que eu estou destacando aqui, do LEPEG, várias discussões a respeito do conceito de cidadão que nós queremos almejar para os nossos alunos, né, que nós entendemos que é a formação desejada, né, para os nossos alunos. E não é uma cidadania, não é uma cidadania simplesmente uma nomeação de um indivíduo, mas é uma,
um atributo importante, muito, muito, que tem muitas dimensões, né? Que tem a dimensão política, a dimensão civil, a dimensão social, e nós queremos imprimir ou destacar ou colocar em negrito, como está aqui, reforçar, né? A dimensão territorial da cidadania. Esse conceito, né, cidadania territorial, tem sido trabalhado muito com o professor Sérgio Claudino em projetos de formação de grupos colaborativos também, né, e por outros colegas, mas eu gostaria de destacar assim, como eu entendo, né, que é importante a dimensão territorial, porque o cidadão vive... com a ajuda do professor Sérgio Claudino, inclusive, né, que eu digo isso, o cidadão vive num contexto específico, então nós não podemos pensar numa cidadania na estratosfera e pensar que ele vive, que não é um conceito abstrato, é um conceito que tem uma raiz territorial, ele vive num contexto, e aí estou pensando no territorial e num local que tem o seu limite definido e tem um contexto ali. É um cidadão contextualizado. E um outro aspecto para dizer dessa dimensão territorial é o fato de que cidadania tem uma relação muito forte com a vida coletiva, com a vida social, com a convivência, com a copresença, né, como diz o Milton Santos, e um lugar especial para exercitar essa vida cidadã são os centros urbanos, são as cidades, né, de qualquer tamanho. Porque ali você tem que aprender a viver pelo coletivo. Então, a sua vida, a vida cotidiana de todos os nossos alunos, por mais que nós, por um lado, nós destacamos, defendemos as diferenças, a individualidade, o direito a cada um exercer as suas crenças, seus valores, etc., mas há valores coletivos porque eles se sobrepõem em muitas situações. E, basicamente, essas situações são os espaços públicos, os espaços em que você tem a copresença. Eu tenho o mesmo direito que outro a frequentar, por exemplo, a usufruir de uma praça pública, e como é que eu vou exercitar esse direito que é coletivo. Enfim, essa é a dimensão territorial que nós podemos destacar, né? Então, nessa linha de pesquisa, têm sido constituídos vários grupos nesse contexto do LEPEG que eu estava dizendo, produzindo material didático, fazendo reflexão sobre as práticas e usando a metodologia colaborativa. Nessa metodologia, destacamos a coprodução de conhecimento, formação, em que os pares colaboram entre si com o objetivo de resolver conjuntamente os problemas que afligem a educação. Eu destaco aqui... nesse texto, né, dois grupos que têm um mais consolidado, mais antigo, e um outro um pouco mais recente, que têm essas características comuns de um grupo colaborativo. A REPEC, que é a Rede de Pesquisa e Ensino de Cidade, que tem por principal meta a elaboração de materiais didáticos por grupos colaborativos. Produção de fascículo didático sobre Goiás, por exemplo, que foi o último, mas está sendo realizado um sobre o Cerrado como tema, né? E vários outros fascículos temos feito. A metodologia de construção desse material só é possível quando a realização é em grupo colaborativo, com a universidade, com professores formadores e professores da rede básica de ensino e alunos da pós-graduação, alunos da graduação. E a RECI, que é uma rede colaborativa para o ensino de cidade e cidadanias, que é uma experiência de uma comunidade de aprendizagem para a formação docente. Uma rede que nos encontramos periodicamente, para discutir as nossas questões, para
para fazer propostas e para compartilhar, para socializar as propostas e fazer ações de socialização com outros professores, enfim, várias ações são realizadas. As características comuns desses dois grupos é o desenvolvimento do trabalho conjunto, articulação, ensino, pesquisa e extensão, a abertura dos sujeitos envolvidos para uma colaboração na sua própria formação, uma efetivação de uma forma de integração, né, efetivação da integração entre a universidade e a escola básica, e a instituição nesses grupos de um locus que reúne profissionais em diferentes estágios, eu coloquei só estágio, mas estágio de profissionalização, vamos dizer, porque são alunos da graduação, alunos da pós-graduação, professores formadores, professores da escola básica, todos esses grupos, esses dois e outros no mesmo contexto que nós temos instituídos, têm essas características. Bom, é isso em relação ao capítulo, né, que vocês viram aí, perdão se eu ultrapassei o tempo, eu pedi para o Daniel me avisar e ele não avisou, mas eu espero que eu não tenha ultrapassado tanto. Mais uma vez, agradeço imensamente esse espaço, essa honra de estar aqui, muito obrigada, e uma honra também agora, quero falar especialmente de compartilhar esse momento com o Paco, o meu amigo, meu colega, colega de várias empreitadas, também com essa temática, né, de cidadania, de formação de professores e cidadania. Né, eu tive a honra de participar com um projeto com ele alguns anos atrás, que tinha essa temática, e aprendi muito com ele e com os colegas que estavam lá a fazer esse trabalho, e continuei com essa convicção de que é um caminho importante a partir desse trabalho, inclusive. Muito obrigada, é uma alegria estar aqui com você, Paco. Obrigado. Obrigada a todos. Professora Lana, muito obrigado, tenho certeza que a honra é toda nossa, do Delvan, do Hugo, minha, de poder te ouvir, de poder partilhar esse momento. Tomei a liberdade de trazer o professor Paco já para a tela, já que o agradecimento a ele também estava sendo realizado e ele é muito devido, muito merecido também. E duas coisas que eu gostaria de pontuar, Lana, antes de convidar a vir aqui para os bastidores para a gente escutar o professor Paco. Primeira delas, a sua fala ela está muito condizente com a proposta que norteia, que baliza, que é o eixo central do nosso livro, e a gente agradece também por esse cuidado. E segundo, o LEPEG ele é pródigo nessa dimensão de construção de potenciais redes colaborativas, né, Lana? E eu acho que isso deve ser pontuado, deve ser mencionado, porque o trabalho que é realizado pelos colegas do LEPEG merece todo esse aplauso e toda essa capilaridade das redes que são construídas a partir do LEPEG. É algo que merece registro, né, Lana? Isso. E o seu artigo no livro representa um pouco disso e retrata, vai ainda mais além da sua fala aqui, para quem tem interesse, né, Lana? A gente já faz o marketing, né? Já estou fazendo. Né, para saber um pouco mais. Isso, do assunto, perfeito. Tudo combinado, Lana. Professor, nós combinamos antes, nos bastidores. E a gente nem combinou a comissão, né, Lana? Se as vendas começar a estourar agora, quanto que vai para você depois desse bate-bola articulado, né? Brincadeiras à parte, Lana. Obrigado mesmo, viu, de coração. Muito obrigada a você. Agora te convido a vir aqui, Lana, tomar um cafezinho mais atrás da câmera. E de imediato, agradeço uma vez mais ao professor Francisco Garcia Pérez, o professor Paco, por estar conosco. Já altas horas na Espanha, né, Paco? O Paco sempre muito gentilmente nos atende também quando efetuamos esses convites aqui. O professor Paco, como já pontuei anteriormente, já esteve conosco em uma segunda geográfica. Também tive a oportunidade, assim como fui orientando de doutoramento junto à professora Lana, fiz meu estágio de doutoramento, estágio sanduíche junto ao professor Paco na Espanha. E além de ganhar um grande orientador no estágio doutoral, também tenho a felicidade de dizer que ganhei um grande amigo. Paco, muito obrigado, inclusive, pela sua amizade, e a palavra é toda sua. Bueno, boa noite de novo a todos e a todas, e como decía antes, estoy muy a gusto de estar entre vosotros, porque, como comenté, es como estar en casa, ya estar en este canal, ¿no?
Y bueno, primero quiero agradeceros la oportunidad de participar. No es al revés, es así realmente. Os agradezco esta oportunidad y de haber participado en la elaboración del libro, ¿no? Por lo que he podido ver, tengo la versión electrónica, no la versión en papel, y no puedo participar en el sorteo porque soy de territorio no nacional, pero bueno, la versión electrónica es lo que he podido ya ir leyendo rápidamente de algunos capítulos y tal. Me parece un buenísimo producto, variado, pero con una serie de líneas comunes que forman la columna vertebral de lo que se quiere plantear, ¿no? Está la ciudadanía, está la geografía, está la ciudadanía, están las redes colaborativas. Como nuestro colega y amigo Antonio Castro Giovanni ya dice en el prefacio, ¿no? El libro, con una metáfora geográfica, es como un volcán que surge, se ha estado ahí preparándose bajo tierra y llegado un momento surge con toda la fuerza. Buenas noches, Antonio. Surge con toda su fuerza y desencadenando muchas inquietudes, que es muy interesante, y un gran espectáculo, ¿no? Yo también lo podría relacionar con otra metáfora geográfica, con un iceberg, ¿no? El libro muestra una parte, pero nueve partes, es decir, la inmensa mayoría, está bajo la superficie del mar. Detrás de un libro hay mucho trabajo de los autores, de Daniel, de Hugo, de Leobán, mucho trabajo organizativo, mucho trabajo formal y mucho trabajo de investigación que, como ha dicho antes Lana, pues es lo que luego da como producción el que podamos leer lo que escriben los colegas, pero ahí debajo hay mucho trabajo y solo vemos, digamos, una parte. Así que bienvenido el volcán, bienvenido el iceberg, y que tenga mucho éxito y no destruya nada, ¿no? Ni destruya el Titanic, ni destruya la isla de La Palma, el volcán, ni nada, ¿no? Así que vamos a lo que yo iba a plantear, y lo quiero relacionar con lo que ya Lana, gracias por ayudarme en la presentación, con lo que ya Lana ha venido diciendo, ¿no? Pasamos a la segunda diapositiva. Daniel, fijaros, yo quería hoy, además me parece inevitable, hacer un punto de partida, ¿no? Que se aleja del libro, pero que está relacionado con el libro, ¿no? Sin ayuda del conocimiento geográfico es muy difícil entender los problemas de nuestro mundo. El bagaje de conceptos que la geografía pone a nuestra disposición para entender el mundo, en definitiva, es una guía para entender el mundo, conceptos de territorio, la han hablado de la ciudadanía en su dimensión territorial, conceptos de espacio social, de paisaje, de medio ambiente o el uso de las escalas, son indispensables para entender el mundo. Entonces quiero, como digo, inevitablemente por la preocupación que nos embarga a todos en este momento, analizar esto con un ejemplo actual muy doloroso, ¿no? La guerra en Ucrania debido a la invasión del ejército ruso en este territorio, ¿no? El conflicto de Ucrania no puede ser comprendido si no tenemos en cuenta, entre muchos otros aspectos, algunos como los siguientes. Y vamos a partir de un mapa, simplemente para recordar a qué nos vamos a referir. Si puedes poner el mapa, Daniel, simplemente para situarnos, ¿no? Si observáis, ahora pasaremos a la otra slide, a la otra diapositiva, pero sí quiero recordar dónde está Ucrania en el contacto de Europa con Rusia y, por lo tanto, ya con toda Asia. Y quiero que nos fijemos, cómo nos ayuda el conocimiento geográfico, quiero que nos fijemos en, no sé si se ve el movimiento del ratón, pero estoy intentando señalar esta franja que va desde el norte en el mar Báltico, desde los países bálticos, Estonia, Letonia, Lituania, pasando por Belarus, por Bielorrusia,
Ucrânia, chegando a Moldávia, incluso a Rumania e Bulgária. Essa franja é um território decisivo para entender este conflito e para entender muitas outras coisas, também de relações interculturais. Sin el conocimiento geográfico es muy difícil entender un problema tan complejo que no se puede reducir a Putin es muy malo, la OTAN es o la NATO es muy buena. No, eso sería una interpretación muy simplista. Ahora lo grave es las muertes que están ocurriendo en Ucrania, la destrucción, eso hay que pararlo, pero el conflicto es muy complejo y la geografía nos ayuda a entenderlo. Podemos pasar a la otra diapositiva, Daniel. No sé si se puede leer, pero bueno, he intentado recoger y termino con etcétera, etcétera, etcétera. He intentado recoger aspectos que sin el conocimiento geográfico no podríamos comprender bien. Que Europa realmente, los europeos le llamamos continente, pero no es más que una península del continente asiático. Y que realmente esa franja que antes he comentado, desde el Mar Báltico al Mar Negro, es una especie de istmo entre el gran continente que es Asia, incluida toda Rusia, y el resto que es la península, la pequeña península de Europa. Por lo tanto, esa franja, ese istmo, tiene un valor estratégico porque es la zona de paso, fue zona de paso históricamente de invasiones, zona de migraciones, zona de intercambios comerciales, zona de contacto entre diversas religiones, diversas culturas, delimita el cristianismo ortodoxo del cristianismo católico. La geografía nos ayuda a entender eso, ¿no? Los territorios de ese istmo, es decir, los estados bálticos, Bielorrusia, Ucrania, Moldavia, etcétera, constituyen un espacio de tensión entre la Unión Europea o, si queréis, la OTAN, porque en definitiva el instrumento de defensa de la Unión Europea no es un instrumento europeo, es un instrumento fundamentalmente norteamericano, es la OTAN o la NATO, y Rusia, a pesar de que ya ha terminado la Guerra Fría y no debería de ser una zona de tensión, pero es una zona de tensión. Entonces, ¿Ucrania debería ser un futuro miembro de la OTAN o un territorio neutro que fuera un cordón sanitario junto con otros territorios, como Bielorrusia, los países bálticos, etcétera, un cordón sanitario para Rusia? Es un aspecto que la geografía nos ayuda a comprender mejor. Aunque Rusia puede tener una estrategia de defensa dentro de su territorio, que siendo un territorio muy vasto, muy extenso, sin embargo, todos sus mecanismos de defensa, todos sus instrumentos de defensa, sus armas tácticas, sus armas estratégicas, están dentro de su territorio. Sin embargo, Estados Unidos, como el otro gran contendiente, no puede enfrentarse a Rusia solo desde su territorio, sino que tiene que hacerlo a través de toda una serie de puntos distribuidos por el mundo, puntos que tiene que controlar a distancia y con mecanismos no estrictamente militares, sino también políticos, diplomáticos, económicos, tecnológicos. Por lo tanto, también la geografía con este manejo de escala nos ayuda a entender que la defensa de Rusia o la defensa o la ofensiva de Estados Unidos tiene que ser comprendida desde un punto de vista espacial, territorial, ¿no? En ese sentido, la posición, la ubicación concreta de las armas de diferente alcance, las armas tácticas, las armas estratégicas, los misiles de distinto tipo de alcance, es fundamental para entender, por ejemplo, por qué Rusia no quiere que Ucrania termine estando dentro de la OTAN, porque la OTAN podría instalar misiles a una distancia que tiene a tiro de misil Moscú, ¿no? Si no manejamos las distancias, si no manejamos las escalas, esto no se puede comprender. Por eso las interpretaciones simplistas de este conflicto lo reducen a
que hay unas personas poderosas que son buenas o que son malas y que toman decisiones, pero detrás hay todo una cantidad de aspectos territoriales muy complejos que la geografía nos ayuda a entender. Y por ir más rápido ya, el gas que Europa recibe llega a través de diversos gaseoductos, pipeline, desde Rusia hasta Alemania, hasta toda Europa. Cualquier conflicto que pueda llegar a cortar esos conductos pueden ser muy graves también para Europa. Por eso las sanciones que se han impuesto a Rusia en gran parte se están volviendo por un efecto boomerang, se están volviendo contra la propia Europa, porque estamos en un mundo intercomunicado totalmente, ¿no? Ucrania también es el granero, el granero de Europa, porque es el gran productor de grano, de trigo, de girasol, de soja. Por lo tanto, también es importante tener esto en cuenta, y esto nos lo enseña la geografía. También parece que tiene grandes reservas de litio, y ahí puede estar una de las claves de por qué el control sobre Ucrania es el control sobre un territorio estratégico. Porque la Unión Europea quiere englobar a Ucrania, porque la OTAN quiere llegar hasta Ucrania, porque Rusia no quiere que esto ocurra, ¿no? Y yendo a aspectos incluso más de geografía física, el río Dnieper realmente es una especie de espina dorsal del territorio de Ucrania, pero también es una especie de separación. En la orilla izquierda, lo que sería en este caso al este, ¿no? Sí, en la orilla izquierda, según miramos el flujo del Dnieper, pero que desemboca en el Mar Negro, como sabéis. Pero bueno, mirando el mapa, en la orilla derecha es diferente de la orilla izquierda en Ucrania. La orilla derecha es mucho más próxima a Rusia, es más prorrusa, es más industrial, y el río Dnieper juega ahí un papel importante, ¿no? Dentro de esa parte oriental de Ucrania, que es la que primero ha invadido Rusia, pues está la cuenca, la bacina del Donbass, ¿no? Donetsk, Lugansk, que son territorios, primero con una población mayoritariamente rusa y muy vinculados a Rusia, y es un territorio minero y territorio industrial, distinto del territorio agrario de otras zonas de Ucrania. Esto es la geografía la que nos ayuda a entender por qué Rusia quiere controlar sobre todo ese territorio y por qué los propios habitantes de ese territorio quizá no se sientan tan ucranianos como el resto de Ucrania, ¿no? Y, en fin, por supuesto, todo el tema de las migraciones, los millones de mujeres, de niños, de ancianos, que ya son millones, que están migrando como refugiados a los países próximos, a Polonia, a Moldavia, a Rumanía, son refugiados de guerra. Y la geografía, con el estudio de las migraciones, con todas sus consecuencias, nos ayuda a entender todo esto. Por lo tanto, sin conocimiento geográfico no es fácil entender este conflicto. Bien, es verdad que necesitamos también el conocimiento histórico, y el conocimiento de la política, de la economía, pero la geografía es básica para entender esto. Por eso, con este ejemplo quería poner de relieve lo importante que es no solo el conocimiento geográfico, sino la enseñanza de este conocimiento para que nuestros alumnos, que son ciudadanos, aunque sean ciudadanos jóvenes, empiecen a entender de una manera más compleja las situaciones conflictivas del mundo, ¿no? ¿Podemos pasar a la otra diapositiva? Además de este conflicto, que desde luego es uno de los más de 60 conflictos que hay vigentes en el mundo y que son llamas que están por todo el mundo, son fuegos que están en todo el mundo, pero bueno, ahora los europeos nos impresionamos mucho con este conflicto. Con los otros 60 o 65 conflictos que hay en el mundo parece que no nos importan. También hay que tener en cuenta esto para ver cómo a veces manejamos una geografía de andar por casa, muy pequeña, y no tenemos una visión mundial. Pero bueno, además de este conflicto, desde luego no podemos olvidar que
estamos conociendo otros, otras situaciones conflictivas, la pandemia en estos años y sobre todo esta situación de emergencia planetaria tan grave que tenemos con el cambio climático, con la pérdida de biodiversidad, con el agotamiento de los recursos, ¿eh? Y todo lo que se deriva de esto, guerras, conflictos, confrontaciones sociales, desigualdad en crecimiento. En resumen, tenemos en el mundo un panorama de gravísimos problemas que podemos calificar como situación de verdadera emergencia planetaria. No lo queremos ver, pero estamos en una emergencia planetaria. Quizá nos llama mucho la atención esta situación de guerra en Ucrania, pero es que el mundo tiene una situación de emergencia planetaria, que si indagamos un poco con ayuda de la geografía precisamente, llegaremos a ver que en definitiva se debe al desajuste entre un modelo de desarrollo ilimitado, o que se supone o que se cree ilimitado, y una realidad biofísica limitada, como es nuestro planeta con sus condiciones naturales. Entonces, esto da lugar a una situación de conflicto de conflicto verdaderamente planetario. Este es el verdadero conflicto de supervivencia en el planeta que hace necesario que lo abordemos y que eduquemos para saber abordarlo. Es una situación nueva en cuanto que ha adquirido unas características de globalidad, de gravedad y de incertidumbre que quizás en otros tiempos, hace unas décadas, no era igual. Por lo tanto, la responsabilidad del profesor o de la profesora de geografía es mucho mayor ahora mismo ante esta situación de emergencia. ¿Podemos pasar, Daniel? Por estas razones que estamos viendo, por estas y por muchas más, pero bueno, por estas razones que brevemente estoy comentando, es necesaria una educación para la ciudadanía. Es urgente. ¿Cómo describiríamos ese tipo de ciudadanía? Porque, como bien ha dicho Lana, pues la ciudadanía tiene muchas dimensiones y podemos entenderla simplemente desde un punto de vista jurídico, ¿no? Como disponer y saber usar una serie de derechos, ¿eh? Por ejemplo, desde un punto de vista administrativo, pues pertenecer a un Estado, tener un pasaporte, traspasar o no, o poder traspasar o no una frontera, pero la ciudadanía tiene otras características y si intentamos describir el tipo de ciudadanía que consideramos que es necesario para esta situación mundial, yo la suelo describir con esta serie de rasgos. Debería ser global, es decir, planetaria. Una ciudadanía planetaria que nos dé conciencia de que los problemas no son solo los que abarcan la mirada de nuestra, o la escala de nuestra pequeña mirada, sino que es que vivimos en la nave Tierra, ¿no? Como me gusta también citar a Edgar Morin, que también está citado en el prefacio de este libro, el planeta es como una nave, nuestro planeta es como una nave espacial en la cual o sobrevivimos, ¿eh? Los 7.000 millones de pasajeros que vamos en él, y por lo tanto tenemos que sobrevivir solidaria y cooperativamente o todos vamos a sucumbir, aunque no seamos conscientes de ello. Así que la idea de ciudadanía planetaria tendríamos que asumirla y educar a nuestros alumnos para esta visión. Tendría que ser una ciudadanía democrática, claro, para intentar que nuestros alumnos pasen de ser súbditos y obedecer a ser verdaderos ciudadanos. Tendría que ser crítica frente a las injusticias, ¿no?, del sistema dominante, si no nos vamos a arreglar nada. Tendría que ser participativa y no meramente activa, sino participativa. La experiencia de participación cívica es imprescindible, ¿no? Y además esto, como dice Tonucci, no se aprende explicándolo, se aprende participando de verdad. La participación es el nexo entre el conocimiento y la acción. Es decir, que si de verdad queremos desarrollar una educación geográfica que utilice el buen conocimiento que nos da la geografía, pero que sirva para la acción, tenemos que vincularlo a través de la participación. Así que tenemos que enseñar para participar y para saber participar. Y
la escuela no siempre presenta buenas condiciones para esto, pero bueno. Y yo creo que debemos de mantener, o sea, tiene que ser también una ciudadanía comprometida con la sociedad, esta es la idea de participación comprometida, y debemos de mantener una perspectiva utópica, porque bien es verdad que la utopía nunca se consigue, pero bueno, como dice Galeano, sirve para caminar, ¿no? Describir este tipo de ciudadanía, bueno, está muy bien, ¿no? Pero si lo tenemos que hacer en el sistema escolar, es complicado, ¿no? Como vamos a ver, ¿no? En la siguiente diapositiva. ¿Sería posible educar para una ciudadanía de estas características, ¿no? Siempre a partir de la geografía, en el sistema escolar que conocemos, no en un sistema escolar ideal, ¿no? Imaginario, sino en el que conocemos. Hay dificultades. Hay dificultades que si no somos conscientes de que están ahí, no vamos a saber actuar. Por lo tanto, creo que por lo menos debemos de recordar algunas de las dificultades con las que habitualmente nos enfrentamos cuando queremos educar para este tipo de ciudadanía que de alguna manera, como yo también suelo decir, es algo contracultural porque va contra la cultura dominante. Primero tenemos que tener en cuenta que el sistema escolar es una especie de cápsula, es una especie de bola, de boya, como separada de la realidad. Cuando se traspasa la puerta de la escuela, entramos como en otro mundo y lo que ocurre allí tiene vida propia y tiene sentido y termina cuando los alumnos se examinan y se les otorga el paso al siguiente curso o se les otorga un título, un crédito determinado. Esa educación crediticia o bancaria, como también le podríamos llamar, es una educación que está muy separada de la realidad del mundo, está muy separada de la realidad con sus problemas. Y parece que cuando se cierran las puertas del aula, realmente nos olvidamos ya de los problemas que hay fuera. Por otra parte, es una educación que casi siempre se plantea como transmitir a los alumnos un bagaje de conocimiento que más adelante en su vida van a utilizar, pero casi nunca se educa para entender el ahora, no el después, no un proceso, digamos, retrasado, adiado, sino abordemos el ahora, problemas reales. La escuela no suele hacerlo, siempre se educa para que luego el alumno cuando salga a la vida, no, hay que educar para lo que está ocurriendo ahora. Luego la escuela tiene una estructura de espacios y de tiempo que es peculiar, ¿no? Porque esa división de espacio, esa división en aulas, esa separación de los espacios donde se enseña y los espacios donde hay vida social en la escuela, ¿eh? La separación del aula, de los espacios de recreo, los espacios de los profesores. Es una estructura peculiar que la escuela ha adquirido, sobre todo desde el siglo XIX, al igual que la división en tiempos, la hora de geografía, la hora de historia, la hora de portugués, la hora de arte. Entonces son separaciones artificiales que hacen muy difícil abordar los problemas, porque los problemas no son problemas acotados dentro de una asignatura, ¿eh? El problema de Ucrania no puede ser entendido solo desde la geografía, aunque la geografía nos dice mucho. Hay que utilizar la historia y hay que utilizar probablemente también muchos conceptos de ciudadanía, de educación cívica. Si tenemos una separación de horarios para las diversas disciplinas y no hay posibilidad de hacer proyectos más interconectados, va a ser difícil que podamos abordar los problemas, ¿no? Por otra parte, los libros escolares también son producto de una cultura escolar tradicional que nos proporciona los contenidos igualmente acotados, divididos, sin relacionar demasiado con las actividades para ser aprendido de memoria y luego ser reproducidos. Claro, afortunadamente hay muchos grupos como los casos, ejemplos que la propia Lana ha citado, que elaboran otro tipo de materiales.
pero ese tipo de material alternativo, ese tipo de material innovador, dentro de un sistema tan tradicional como la escuela, a veces es difícil porque exigirían otros agrupamientos, otros tiempos, otras salidas fuera de la escuela, y el sistema escolar no lo pone fácil. Además, los profesores nos hemos criado en esa estructura escolar y nuestra cultura profesional también se adapta a eso mismo. Por lo tanto, nosotros mismos caemos en la rutina y nos convertimos como en guardianes de una tradición sin saber por qué, ¿no? Cuando realmente podríamos educar de otra manera. Al nombrar todas estas dificultades, no quiero ser negativo, sino simplemente quiero llamar la atención sobre aspectos a los que nos tendríamos que enfrentar si queremos educar de otra manera, ¿no? Pero hay posibilidades, ¿no? La siguiente diapositiva, pues quiero dejar también un rayo de esperanza, porque siempre podemos trabajar en las fisuras, en los huecos que el sistema escolar nos deja. Siempre hay posibilidad de que los profesores de varias materias se pongan de acuerdo. Siempre hay posibilidad de unir los tiempos de varias asignaturas. Siempre hay posibilidad de hacer un proyecto que permita que los alumnos salgan fuera del aula. Hay fisuras para hacerlo y hay que saber trabajar en la fisura. Lo que tenemos que saber es que no va a ser fácil, que lo cómodo es seguir la dinámica del sistema. También tenemos que saber que de pronto no podemos pretender llegar a los objetivos máximos, sino que tenemos que avanzar poco a poco, de forma progresiva. Cuando en un grupo colaborativo de profesores se pretende iniciar una innovación, muchas veces el fracaso viene de haber intentado algo que está muy lejos de las posibilidades y de las experiencias reales de esos profesores. Profesores que están acostumbrados a enseñar con el libro de texto en la mano, no podemos plantearle que trabaje sin ningún material, sino quizá tenemos, luego pondré algún ejemplo, tenemos que ayudarle a dar un paso, pero un paso que no les desvincule demasiado, como diríamos en términos de Vygotsky, de su zona de desarrollo. Es decir, ellos están en un nivel y su zona de desarrollo próximo, ahí podemos dar otro paso, pero no debemos de plantear metas ni a los profesores ni a los alumnos, metas que estén muy alejadas de lo que pueden hacer, porque si no, no vamos a avanzar, ¿no? También es importante establecer vínculos entre innovación e investigación. De hecho, los grupos, las redes colaborativas que en el libro se tratan con tanta prolijidad y donde hay muchos ejemplos y aparece el Geoforo y aparece los colectivos que en Latinoamérica están trabajando colaborativamente. Es importante que en esos grupos haya personas de, como antes ha dicho Lana también, de distintos estadios. Es decir, grupos que sean mixtos. Puede haber formadores universitarios, debería de haber profesores que están en sus aulas, puede haber futuros profesores en formación, podría haber alumnos que están haciendo un máster, podríamos invitar también a alumnos que están recibiendo la enseñanza en el aula y en esos grupos construir una formación. Es decir, que realmente lo interesante sería enriquecernos en un plano horizontal, pero enriquecernos de aportaciones muy diversas, ¿no? Por fin, estrechar la colaboración entre la geografía y otras disciplinas también sería importante. Claro, hemos mencionado las ventajas de la educación geográfica, pero es bueno que trabajemos también en esos campos fronterizos entre las ciencias sociales y las ciencias naturales, entre las ciencias y el arte. Es importante que trabajemos en esos campos fronterizos porque nosotros mismos como profesores nos vamos a enriquecer. Bueno, un poco más rápido ya, Daniel, disculpa el retraso, pasamos a la siguiente. Pongamos algunos ejemplos, por decía, vamos a intentar actuar progresivamente. Entonces, pues podríamos intentar
convertir los contenidos que habitualmente se enseñan extraídos de los libros didácticos como una mera transmisión de conocimiento, podríamos intentar convertir los contenidos en buenos problemas de estudio. No tienen que ser problemas como los problemas de investigación, porque si es para nuestros alumnos de primaria o de secundaria, no podemos plantearle problemas de un nivel de investigación. Pero tampoco tienen que ser problemas como los que se plantea una persona que va por la calle. Deberían de ser problemas de un nivel escolar. Y eso hay que elaborarlo. Nosotros podemos elaborarlo porque somos expertos en un conocimiento científico y somos expertos también en un conocimiento pedagógico, se supone. Y esos conocimientos, como aparece en el capítulo de Lana en el libro, esos conocimientos hay que intentar combinarlos adecuadamente. No tiene sentido ni que nosotros nos formemos como profesores primero en la ciencia y luego en la pedagogía, ni tampoco tiene sentido que con los alumnos primero les enseñemos una especie de resumen de la ciencia y luego hagamos actividades. Deberíamos de trabajar sobre problemas. Plantear un buen problema sería una buena forma de enseñar en el sentido que estamos diciendo, es decir, de educar para una ciudadanía que es capaz de abordar los problemas del mundo. Por ejemplo, si en vez de enseñar la ciudad mediante clasificaciones de morfología, de funciones, con un enfoque meramente coreográfico, planteamos problemas como ¿qué está pasando con los centros de ciudades que están sufriendo procesos de gentrificación o procesos de transformación a través del turismo? Hay muy buenos estudios. Ahora estoy recordando algunos de Luis Méndez para el caso de Lisboa. Es decir, vamos a elegir un buen problema que los alumnos puedan identificar, puedan sentirse vinculados con ello, y vamos a intentar analizarlo con un buen conocimiento geográfico. Eso sería un ejemplo. Pero el plantear buenos problemas exige un proceso previo de los profesores, de los equipos de profesores, para pensar cuáles son esos problemas y cómo sería el camino para tratarlo. O si, en segundo lugar, otro ejemplo, si en vez de seguir enseñando el sistema económico a través de los sectores, sector primario, sector secundario, sector terciario, que no tiene ninguna validez para entender la economía mundial hoy, pues centramos el problema en el papel decisivo que tienen las finanzas y los grandes fondos de inversión que están penetrando en todos los sectores. Esa es la clave. ¿Deberíamos de educar a nuestros alumnos para detectar ese proceso y para saber cómo enfrentarse a ese proceso, cómo no colaborar en esos procesos? Yo creo que sí. Entonces, digamos, elaborar buenos problemas para trabajarlo de una manera investigativa con nuestros alumnos, es, yo creo que es la tarea del profesor de la profesora de geografía, ¿no? Y lo mismo quizá la geopolítica mundial, y tenemos ahí el caso de Ucrania otra vez, ¿no? En vez de trabajarla mediante la descripción de territorios, de países, según la tradicional geografía política, pues quizá podamos analizarla mejor atendiendo al poder de la información. La información es clave. La información sobre los recursos que unos conocen y otros no conocen. La información sobre el armamento, cuyas posibilidades unos conocen y otros no conocen, ¿no? La información sobre los pasos diplomáticos que un país está dando y que puede alejarlo o acercarlo a una órbita de influencia. El control de la información es hoy clave para entender cómo se ejerce el poder, Y los ataques, digamos, informáticos, los ataques de los hackers, van por ahí. Por lo tanto, el poder hoy se ejerce de muchas maneras. No tiene sentido seguirlo estudiando como mera descripción de los estados, de los límites de los estados y de las capitales de los estados, ¿verdad? Bueno, pues finalizando ya. Muito obrigado. Esta es la finalización. Simplemente si luego hay algunas
alguna pregunta o algunas ideas más, pues estaré encantado. Si comprendo bien vuestra pregunta, si no, Daniel me ayudará, estaré encantado de responder. Muito obrigado, professor Paco. Obrigado pela sua aula aqui nesta quarta-feira, apesar de estarmos no canal Segundas Geográficas. Hoje é quarta-feira, né, Paco? Da outra vez que você esteve aqui, esteve numa segunda, num lunes, hoje estamos no miércoles, né? E, mais uma vez, você teve muito a nos dizer. Paco, te agradeço muito por uma fala extremamente contextualizada, conectada com temas atualíssimos. E nós temos, inclusive, uma pergunta que chegou para nós justamente relativa a esse contexto da Ucrânia, com o qual você abriu muito pertinentemente a sua fala. É, para o nosso diálogo aqui, final para este momento, Paco, eu vou convidar a professora Lana para estar conosco uma vez mais. Oi, Lana, tudo bem? Bem-vinda de volta. Olá. Muito bom. Sempre um muito prazer bom. Escutar o Paco, né, Lana? Isso, muito bom. Pertinente e acho que complementamos, né, Daniel, a fala. Sem dúvida, sem dúvida. Vocês devem ter combinado muito bem, ensaiado assim por algumas Sim, semanas, né, gente? Exatamente. tudo mais do que bem. Muito bom te ouvir sempre. Compartilho com vocês aqui, professores Paco e Lana, a reflexão da professora Silvia, que também está presente no nosso livro. Um abraço, Silvia. É, excelente, Paco e Lana. Ensinar para a cidadania com base na concepção de cidadania territorial, como apresentou a Lana. Um ensino baseado em problematização da realidade social, política e econômica. Deixo aqui também o agradecimento, o registro do professor Sérgio Claudino, que também está no nosso livro. Obrigado, Sérgio, por nos acompanhar. O registro do seu agradecimento ao Paco. É, temos uma pergunta aqui, professor Paco, um pouco mais específica para você, né, do Cleiton. O Cleiton pergunta, professor Paco, quando o conflito terminar, poderá ser registrado um êxodo das regiões mais desenvolvidas a leste para o ocidente do país e haverá uma nova pressão migratória pela Europa? Né? E aí, professor Paco, antes de te convidar para fazer um exercício da resposta aqui à pergunta do Cleiton, eu também gostaria, gente, de lembrar que esse nosso livro aqui, para o qual o Paco, a Lana e tantos outros professores muito contribuíram, ele foi redigido, organizado, pensado e com reflexões em um contexto da pandemia, né? Em um contexto onde, de repente, nós somos todos colocados para dentro de uma tela de computador, onde nós passamos a viver um isolamento ou um distanciamento social, conforme uma série de contextos. E no meio desse cenário, professor Paco, professora Lana, como que nós podemos pensar em uma formação para a cidadania, que não é necessariamente um ponto de chegada, mas sim um caminho, né? Como que essa formação cidadã se fez possível ou não se fez possível? Quais estratégias foram utilizadas com sucesso ou não dentro de uma dimensão de uma potencial formação cidadã nesse contexto da pandemia, nesse contexto do ensino remoto? Que experiências vocês visualizaram, seja pelo trabalho de vocês, seja pelo trabalho de colegas, que vocês julgam que são válidas, que nos ensinaram e que pode ficar para um momento pós-pandemia, o qual a gente torce para que chegue o mais rápido possível, porque a gente destaca que, apesar de uma série de medidas de flexibilização que nós estamos vivenciando, inclusive a desobrigatoriedade da utilização da máscara, por exemplo, aqui no estado do Tocantins, a partir de hoje, a pandemia ela não acabou, o vírus não foi embora, ele segue aí. O que fica no âmbito dessa formação cidadã nesses 2 anos de pandemia? Paco, Lana, fiquem muito à vontade para esse diálogo. Eu? Sim. Começo comigo? Bom, sem deixar de reforçar assim, a pertinência da fala do professor Paco e da pergunta, inclusive, que já surgiu especificamente, porque ela nos mostra um aspecto da relevância, né, do conhecimento geográfico. Quando eu coloquei lá assim, é um conhecimento estratégico para compreender a vida, né? E não é fácil. Não, se é difícil entender, um problema como esse, estudando geografia. Mas
sem estudar geografia, como você disse, Paco, mas também estudando geografia é difícil, né? Porque os problemas são muito complexos e não tem uma solução, não tem uma resposta, por exemplo, quer dizer, não estou falando nada da resposta que o Paco vai dar, mas eu quero dizer assim, não sabemos, porque o mundo é muito dinâmico, as nossas ações são muitas vezes inesperadas. Eu acho que nesses 2 anos nós vivemos assim, um mundo de muita incerteza, né? De muita complexidade, muita incerteza, e acho que algumas coisas nos salvaram assim, espiritualmente, né? Que uma delas é exatamente essas telinhas aí. Eu acho que conseguimos manter a lucidez, e sem lucidez não tem caminho possível, né? E mesmo assim com prejuízos, né? Lucidez, mas olha, segurando as pontas, e muitos não conseguiram manter a lucidez mesmo com essas condições. E eu acho que ficou, se a gente já pode falar num pós-pandemia, não sei ainda se já podemos falar, mas podemos vislumbrar, né? Que parece que as coisas vão começar a normalizar. Só que normalizando com um prejuízo muito grande para os alunos, né? Aí já vou falar nas escolas, porque se a escola tem todos esses problemas que foram colocados pelo Paco, e é verdade, né? Uma escola separada da vida, uma escola fechada, uma escola fragmentada, né? Uma escola que estimula a passividade do aluno e a vida que cobra a atividade, né? E ele não aprende a essa coisa importante que é participar da vida, do contexto em que ele vive, das coisas que ele faz, né? Que ele vê, seja lá, para ele se importar, para ele se afetar com o que acontece. Nós aqui que estamos tão longe da Ucrânia, mas que é importante, né, para um aluno de 13, 14, 15 anos, ele se interessar por isso. Então, é uma escola com problemas, mas que esses problemas se agravaram muito com a pandemia, né? Esses 2 anos trouxe a explicitação de um problema que a escola se vê com defasagens, com abandonos, com evasão muito grande, né, de muitos alunos. Então, você vê a desigualdade aumentando e a desigualdade na aprendizagem, porque hoje o problema é como lidar com esse aluno que ficou 2 anos assistindo aula por um computador, não é esse, porque esse é um iPhone, né, que é um privilégio, não é muita gente que pode ter, e um na casa, né? Um na residência. Ele espera muitos alunos nossos aqui, Paco, esperava os pais chegarem do trabalho, porque os pais tinham que ir trabalhar fora, porque tinha, né, para sobreviver, ou trabalhando em casa com o próprio celular, para esperar todos terminarem para ele poder fazer a atividade. E uma atividade assíncrona, sem orientação e sem essa socialização, sem esse encontro, né, entre pessoas, sem as relações necessárias para o ensino. Então, acho que é isso que nós temos que lidar, mas entendendo assim, o que nós podemos ensinar para os alunos hoje é priorizar algumas coisas, priorizar esses valores, né, das relações humanas, de se importar com o que acontece com o outro, né, a empatia, por exemplo. Nós vivemos aqui no país com situações limites, assim, não só a pandemia, né, mas as reações de quem gera, sei lá, a gestão desse país, responsável pela gestão do país, atuou de formas assim inimagináveis. E nós temos que mostrar para os alunos um outro caminho, uma outra possibilidade, inclusive essa de se importar com o outro, né? E não é uma tarefa fácil, porque isso se aprende também, né? E nós temos que
lidar com essa defasagem. Enfim, acho que se foi possível formar, é como eu disse, foi possível minimamente manter algumas mentes, a maior parte das mentes lúcidas por conta das telinhas, né? Mas nem todos tiveram esse privilégio, né? Acho que é isso. Sim. Bueno, em primeiro lugar, respecto a la pregunta de las migraciones, no es lo que va a ocurrir después, que ya está ocurriendo. Se prevé que posiblemente va a haber 4,5 millones o 5 millones de desplazados, de desplazadas en gran parte, porque son mujeres en gran parte, desde el territorio ucraniano hacia Europa, ¿no? Pero ya es posible que haya habido casi 2 millones, ¿no? Hace poco 1,5 millones. O sea, la situación es terrible. Por lo tanto, eso va a provocar una situación gravísima que, bueno, parece que Europa, en este caso la Unión Europea, sí quiere afrontar de una manera civilizada, porque en general todos los ucranianos y ucranianas que están llegando a Alemania, a España, a Italia, a todos los países de la Unión Europea, se les ha activado un mecanismo legal que existe, que es inmediatamente convertirlos en darles acceso a la sanidad y darles acceso al mercado de trabajo. Bueno, esto lo que pone de manifiesto también es, entonces, ¿qué pasa con los sirios y con los afganos que huían de unas guerras terribles y llegaban descalzos y medio muriéndose en medio del frío a Europa y sin embargo no se activaba ese protocolo, ¿no? Que se podía activar igual. Por eso yo hablaba antes de que Ucrania es un conflicto dentro de los 65, creo que son grandes conflictos que hay en el mundo. Por lo tanto, este tema de las migraciones lo que nos muestra también son las vergüenzas de nuestra civilización y cómo está muy bien cómo acogemos a los niños y a las mujeres ucranianas y está muy mal cómo sigue habiendo verdaderas cárceles de refugiados en la isla de Lesbos. Por lo tanto, esto es para pensarlo. Así que es un problema muy pertinente. Pero bueno, refiriéndome a la otra pregunta más general que dice Daniel, bueno, yo ya no estoy en la actividad docente porque llevo ya 2 cursos aposentados, pero yo diría que la educación que habría que hacer respecto o frente a todos estos problemas, yo diría que debe afrontar 3 cuestiones. Una ya la ha citado Lana, que es educar para la incertidumbre. En esto nuestro gran maestro es Edgar Morgan, ¿no? Y Morgan lo dice con mucha claridad, la educación tradicional ha educado para las certezas, para lo que ya se sabe, y lo que ya se sabe se transmite, y eso se transmite a la siguiente generación. Pero es que nos estamos enfrentando a incertidumbre. La pandemia era una incertidumbre. El conflicto de Ucrania en el mismo suelo europeo es una incertidumbre. No sabemos ni cómo afrontarlo ni cómo educar para entenderlo. Por lo tanto, educar para saber afrontar las incertidumbres y ver los diversos aspectos de la incertidumbre, saber reaccionar, etcétera, es una línea, es, digamos, una línea estratégica de educación. En segundo lugar, educar contra el sentido común. El sentido común entendido como la simplificación, el simplismo a la hora de interpretar los problemas, interpretar la guerra de Ucrania como Putin malo, Biden bueno, es completamente absurdo porque Putin está siendo muy malo, sin duda, actualmente, pero tenemos que ver cómo se ha gestado este conflicto. Ahora tenemos que pararlo, antes que nada, parar las muertes, eso está claro, esa es la prioridad, pero inmediatamente tenemos que ver por qué se ha llegado a esto. Y eso exige, digamos, una educación más compleja. Claro, eso es difícil porque los alumnos no se educan solo en nuestras aulas, los alumnos se educan en la familia, se educan en las pantallas de televisión, se educan en las redes de sus móviles, se educan con los amigos, ¿eh?
se educan oyendo a los influencers o las influencers, y todo eso es una educación que penetra mucho más en nuestro alumnado que la educación académica que nosotros pretendemos dar. Eso está claro. Hemos creído siempre que la escuela es capaz de educar, pero es que los alumnos hoy más que nunca están sometidos a una cantidad muy grande de influjos educativos. La mayoría de esos influjos le están imponiendo una visión simplificadora de la realidad. Y nosotros estamos en la escuela de una manera contracultural, como decía antes, intentando transmitirle una visión más compleja. Esa es otra línea estratégica. Y una tercera línea estratégica muy relacionada con esta es educar contra el fascismo. El fascismo está ahí y siempre que hay incertidumbres aparece el monstruo. El monstruo existe. Es como un virus que está latente. Pero en los momentos de crisis, en los momentos de incertidumbre, la historia nos lo enseña y la realidad nos lo está mostrando. Aparece y rebrota. Basta con que haya una situación de escasez de alimentos, de problemas del transporte, como está habiendo en España, y el fascismo crece. Y la gente asume, por un mecanismo elemental de supervivencia, las interpretaciones del fascismo. La culpa la tiene el gobierno, la culpa... No hay más análisis, ¿no? Sea el gobierno que sea. Por lo tanto, educar para afrontar la incertidumbre, educar para complejizar, para entender de una forma compleja las cosas y educar para prevenir contra el fascismo, creo que son tres líneas estratégicas que desde la geografía es un reto que tenemos los profesores. Excelente, profesor Paco. Excelente, profesora Alana. Muitíssimo obrigado uma vez mais. Quero, neste momento aqui, convidar o professor Hugo Gabriel para retornar aqui para a tela conosco e o professor Leovan Alves também. E, neste momento, passo a palavra para a professora Alana fazer as suas considerações finais por hoje, porque seguramente queremos te ouvir ainda por muito tempo, professora Alana. Obrigado de novo, viu? Ah, eu que agradeço de novo, foi muito agradável, foi ótimo ouvir Paco, e vou continuar aqui vendo essa sessão, porque eu sei que vai ser muito proveitosa, vai ser interessante, e quero mais uma vez parabenizar vocês, desejar assim, um bom caminho para esse livro, para esse produto do trabalho coletivo, que eu sei que foi bastante, que é bastante proveitoso para todos nós. Então, uma boa sorte, um bom caminho para ele. Tá bom? E uma boa noite para vocês. Vou ficar aqui nos bastidores assistindo o restante da sessão. Tá bom? Um abraço especial para o Paco desde Brasil. Muito bem, pues abraço para ti, Lana, e para vosotros também, Daniel, Leovan, Hugo, e agradeciendo de novo esta oportunidade de ter uma tertulia limitada, porque estou seguro que se estivéssemos em presença, pues podríamos interaccionar mais. Pero invito a todos y a todas a que muchas de estas ideas que han aparecido hoy las busquen en el libro, exploren en esa buenísima literatura, porque además los capítulos que he podido leer se leen muy bien, así que espero que sea muy provechoso. Muito obrigado y boa noite. Obrigado, Paco. Obrigado, Lana. Hugo, Leovan. Professora Lana, professor Paco, nossa gratidão por terem aceito esse convite, tanto para a fala, quanto por participarem conosco do livro, que além da contribuição geográfica, que ela é imensurável, né, mas como um incentivo pela disponibilidade, pela abertura. Quando eu os ouvi aqui e tentava registrar um pouco do que o senhor estava colocando, professor Paco, de tentar entender pelo viés da geografia a importância de ler esse mundo e ter a cidadania como um norte, como um caminho, me veio a ideia de Paulo Freire, que a nossa fala precisa ser conectada com a nossa prática ao ponto que a prática diga quem somos. E aqui me recordo, quando tive a oportunidade de conhecê-lo em Sevilha, que o seu conhecimento geográfico ele ultrapassa as paredes da universidade, ele alcança a cidade, ele alcança as pessoas. Então, é muito bom poder
ouvir o senhor falar e saber que não é narrativa, é uma prática. E o senhor consegue nos ensinar, por meio da geografia, a entender o nosso lugar, a entender as pessoas, a entender onde estamos, né? E, Lana, é impossível dizer sobre colaboração e não associar o teu nome, porque o seu trabalho ele é colaborativo, não é apenas um discurso. Nós que convivemos lá no LEPEC, a gente sabe, e isso não começou agora. A sua luta pelo trabalho colaborativo, por abrir espaços, seja para os alunos de graduação, seja para os alunos de pós, para nós, professores de educação básica, é uma marca, é uma trajetória. Então, a colaboração, né, acreditar no trabalho colaborativo, é marca muito forte de Lana. E eu tenho certeza que, seja a mim, Daniel ou Leovan, é reflexo disso, porque foi o nosso aprendizado, é a nossa escola. Então, aprender a dividir, não ter medo de partilhar, não achar que, ao saber um pouco mais ou um pouco menos, isso nos separa, ao contrário, acrescenta. E ter essa liberdade, ter essa tranquilidade, faz com que nós nos sigamos motivados para trabalhar. A gente se sente motivado, inclusive, para fazer esses convites, de trazer nomes tão importantes para um trabalho que, de pessoas que estão começando nessa carreira, que tem ainda uma trajetória para construir, mas a gente se sente muito à vontade por fazer esses convites e por saber que são referências e que dá essa alegria de falar, poxa, que bacana, numa oportunidade como essa, ter Paco e Lana para fazer uma abertura do livro. Então, muita gratidão e muito aprendizado hoje e em todos os momentos. Esse pobre mediador vai atravessar um pouco a fala aqui, antes de passar a palavra para o Leovan, só para lembrar os colegas que estão no chat, que estão dando tchau, parabéns, obrigado, que nós estamos encerrando apenas a primeira parte da sessão, tá, gente? Fiquem para a segunda parte, onde nós vamos apresentar, de fato, um pouco mais de detalhamento o nosso livro, e onde nós realizaremos também o sorteio dos livros e a confirmação da presença de vocês, tá? Professor Leovan. Mais uma vez, professor Paco, professora Lana, muito obrigado, né, pelo aceite, tanto para a escrita, né, de um capítulo para o livro, quanto agora, né, para estar ajudando a gente aqui nesse momento de apresentação de parte do material, né. Eu assino aqui embaixo de tudo que o Hugo traz, né, e acrescento essas questões tão pertinentes e instigantes, né, que os dois professores levantaram, para gente, que sempre traz aquele detalhe, né, que faz a gente avançar um pouco, né, um passo a mais, né. Então eu agradeço essa participação, né, e poder contar outras vezes com os professores. Muito obrigado. Com certeza. Obrigada eu. Subscrevo na íntegra também, professor Hugo, professor Leovan, as vossas falas, e agora sim me despeço. Professora Lana, uma vez mais, obrigado. Professor Paco, uma vez mais, muito obrigado. Vou trazer vocês aqui para os bastidores, fiquem conosco aqui para tomar um cafezinho, uma água virtual no nosso estúdio, e nos falamos em breve. Obrigado, Lana. Obrigado, Paco. Muito bem. Tchau. Muito bem, meus caros, acredito que essa primeira metade foi muito legal, hein? Agora a responsabilidade é de vocês, estou tirando o meu daqui, a responsabilidade é de vocês de manter esse alto nível, né? Mas penso que não haveria melhor forma da gente divulgar e da gente falar sobre ensino, geografia, cidadania e redes colaborativas que não trazendo dois grandes colegas, amigos e expoentes para essa discussão, né, Hugo Leovan? Exatamente. E de pensarmos nessa oportunidade de diálogo, né, acompanhando aqui um pouco também o pessoal do chat, que estão em vários lugares aí do Brasil e vem tecendo esse diálogo. Como foi colocado, acho que a pandemia trouxe uma quantidade de dificuldades, um monte de problemas para o ensino, para a educação, e também abriu outras frentes, né? Então, ainda que com todas as dificuldades e todos os problemas, inauguramos também outras possibilidades. E aí o canal do Segundas Geográficas vem mostrar, né, que a geografia ela supera essa fronteira e a gente consegue estabelecer essas conexões e fazer esse diálogo e ter um pouco mais de aprendizado.
Aproveitando a deixa, né, Hugo, nós não estamos com o canal do Segundos Geográficos assim tão ativo quanto gostaríamos, né? Mas já que estamos aqui, se inscreve no canal, deixa um likezinho, deixa um joinha, que é importante também para o canal, né? Gostaria de lembrar os colegas que estão perguntando no chat sobre a aquisição do livro. Gente, o livro ele custa R$60, tá? Lembrando que quem fizer a aquisição hoje, pelo formulário que está disponível aqui na descrição do vídeo, abaixo no YouTube, o frete é por nossa conta, tá, gente? Então, é apenas hoje. Lembro ainda para os colegas que querem participar do sorteio, que para participar do sorteio você precisa estar inscrito. E estamos encerrando as inscrições neste momento e estamos abrindo o link para a confirmação de presença, certo, gente? Já está no chat o link da confirmação de presença. Clica lá no link, confirma a sua presença. Amanhã você já consegue baixar o seu certificado. E o que nós combinamos, né, professor Hugo e professor Lovan? Quando a gente fizer o sorteio, se a pessoa não tiver confirmado a presença, ela não recebe o livro, né? Não basta a inscrição, precisa ter confirmado a presença, né? Porque ficou até o final aqui da nossa sessão, então merece, né? Colegas, podemos passar para a segunda metade, então, da nossa atividade? Vamos nessa. Então, simbora. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. E a partir de agora, colegas que nos acompanham, é com muito prazer, com muita alegria, que a gente vai apresentar para vocês um pouco do livro, né? Este livro aqui, Ensino de Geografia, Cidadania e Redes Colaborativas, Múltiplos Olhares, organizado pelo professor Hugo, pelo professor Levan e por mim, editado pela Alfa Comunicação. E este livro, gente, ele é composto de 16 artigos, está aqui a arte da capa, o logo da nossa editora, a quem a gente deixa um abraço. Temos, inclusive, um vídeo do nosso editor, que não foi possível rodar nesse momento, mas rodaremos ao final dessa apresentação, tá? Um abraço, Luiz, caso esteja nos assistindo aqui. E o livro ele começa com um prefácio este já muito bem citado, explorado pelo professor Paco na sua explanação. Nosso prefácio intitulado Livros são como vulcões, explodem, movimentam, causam tensões, mas nos trazem emoções. É com muita emoção que eu aproveito esse momento para agradecer a um outro grande parceiro de caminhada da Educação Geográfica, o professor Castro Giovanni, autor do prefácio, e que aqui está carregando o mundo nessa foto, né? Uma foto muito representativa. Professor Castro Giovanni, obrigado pela sua contribuição. E o seu texto ele já abre o livro de uma forma muito provocativa, de uma forma muito instigante, de uma forma muito eloquente, como o professor Paco pontua, e apenas engrandece o nosso trabalho. Muito obrigado, professor Castro. Bom, então são 16 capítulos, né, como o Daniel pontuou. O primeiro capítulo a gente traz um pouco da proposta, né, estrutural do livro. Né, o texto, a formação de professores de geografia, reflexões e potencialidades da dimensão cidadã a partir das redes colaborativas. Então, suscitamos algumas questões que nos levaram a desenvolver o projeto, né, do livro a partir da perspectiva, né, de múltiplos olhares. Né, então, Daniel, Hugo e eu trazemos algumas questões, né, que não se encerram nesse primeiro capítulo, e nem ao término do livro, né? Suscitam, instigam, e à medida que os autores, né, vão trazendo essas questões, a gente traz um olhar, né, um passo a mais dentro de todas essas questões. O segundo capítulo, né, da professora Lana de Souza Cavalcante, trouxe alguns elementos importantes na fala, né, que estão presentes neste texto, né, formação docente para ensinar geografia para a cidadania, né, uma meta almejada por grupos colaborativos. Aqui ela destaca, né, quais são esses grupos, né, que foram apresentados, né, RECI, a REPEC, né, então ela traz alguns elementos das atividades que são desenvolvidas dentro desses grupos, né, eu percebi no chat que houve, né, alguns questionamentos e interesse, né, sobre esses grupos. Aqui tem alguns elementos desses dois grupos que ela traz a partir do laboratório LEPEG, né, da Universidade Federal de Goiás. O terceiro capítulo do professor Paco, né, Francisco Garcia Pérez, que também trouxe questões importantes para a gente aqui, educar para a participação cidadã, trabalhando sobre problemas sociais e ambientais,
né? O professor ele traz um modelo que ele vem desenvolvendo há alguns anos, justamente para problematizar, né, essas questões em sala de aula. Então, muitos desses elementos que foram apresentados aqui pelo professor estão presentes nesse terceiro capítulo também. O quarto capítulo é da professora Helena Copete Calai e do professor Tarcísio Dorn de Oliveira, a geografia como possibilidade de educar para a formação cidadã. Traz o papel das redes colaborativas, sempre, né, professora Helena Calai, sempre trazendo essa interação a partir do lugar, do mundo da vida, né? Capítulo 5, professor Hugo Heleno Costa, né, ele traz a questão do currículo para abordar elementos da geografia e uma proposta, né, de uma outra cidadania. O professor Hugo desenvolve pesquisas, né, na área de currículo e ele traz essa contribuição com um foco na questão da cidadania no ensino de geografia. O capítulo 6, do professor Jader Janer Moreira Lopes e Sara Rodrigues Vieira de Paula, traz a questão, traz como título, né, que vozes vivem e morrem nas paisagens. O professor Jader, né, uma referência na questão da geografia da infância, né, então ele traz essa questão para o nosso livro também, né, a geografia das infâncias e acabamentos outros, né? Então, ele é uma contribuição importante, pensando desde a educação infantil, né, o ensino da geografia. O capítulo 7, do professor Sérgio Claudino, né, que também está com a gente aqui essa noite, e que foi citado, né, inúmeras vezes, né, a questão da cidadania territorial, né, então ele traz essa questão no seu texto, Geografia e Cidadania no Século XXI, e destaca, né, a rede ibero-americana Nós Propomos, né, que é uma rede, que é uma referência para a gente pensar essa ideia de redes colaborativas, né? Então, também é uma referência importante para a gente analisar todas essas possibilidades, né, de desenvolvimento do ensino de geografia a partir das redes colaborativas. O capítulo 8, da professora Amanda Regina Gonçalves, também destaca a questão da cidadania, né, geografia e cidadania para além do formal, do simulacro para o cotidiano da escola. Então, ela traz novamente a importância, né, do trabalho do professor de geografia na escola para o desenvolvimento dessas ações, né, que avançam para além dos muros da escola. Hugo, com você. Ok, meu caro, obrigado. Dando sequência, o capítulo 9, né, da nossa querida Carolina Machado, da Universidade Federal do Tocantins, ele vem discutindo o sentido da educação geográfica no currículo escolar em tempos de pandemia. Então, atualizando aí a discussão da reformulação do currículo, né, contextualizada nesse cenário, né, super atual, que é o momento da pandemia, pensando aí a educação geográfica, a realidade do ensino, tanto da educação básica como da formação de professores, em tempos de Covid. No próximo capítulo, capítulo 10, do professor Fabián Raia, da Universidade La Serena, no Chile, e a professora doutora Silvia Fernandes, que também estava conosco aqui, nosso agradecimento, e ele trata das redes colaborativas para o ensino da geografia e a formação cidadã, trazendo exemplos, né, desses três movimentos importantes para a geografia, que é o Geofórum, a rede LADGEL e o grupo Nós Propomos. No próximo capítulo, nós temos aqui a contribuição do Dr. Magno Barbosa, da Secretaria Municipal de Educação de Goiânia, em que ele vai discutir, a partir da sua experiência de doutoramento, a escola, juventude e a violência, um grito para opor cidadania. O próximo capítulo, da professora Maria Nezilane Gomes, da Universidade Estadual do Ceará, ela vem discutindo a gestão partilhada e colaborativa no estágio supervisionado em geografia, desmontando a Torre de Marfim e revendo a noção de supervisão, onde ela vem trazer a sua experiência enquanto professora de estágio na universidade e esse contato com a escola, com a formação de professores e o professor da educação básica.
Na sequência, nós temos a contribuição da professora Marquiana de Freitas, da Universidade, da Unicentro do Paraná, onde ela apresenta a contribuição da extensão universitária na formação inicial de professores. Aqui ela vem, além da sua contribuição enquanto professora de geografia, traz também a sua experiência do processo de gestão da universidade, como membro de gestão de universidade, e um outro olhar sobre a formação inicial de professores. O 14º capítulo é uma autoria da professora Amélia Regina, a quem a gente agradece muito, da Universidade Federal do Amazonas, e ela traz uma abordagem muito interessante sobre a geografia humanista no ensino de uma geocartografia, buscando outras linguagens, em que ela vem retratar elementos muito peculiares da região norte do Brasil, sobretudo do Amazonas e de Manaus, em que a gente recomenda fortemente também essa leitura para outras possibilidades de compreensão da nossa geografia. Na sequência, o 15º capítulo, né, uma produção do professor Marconi Denis da UNEB com Josiane Gomes Araújo, da Unesp, e vem pensando o espaço formativo e as suas contribuições no desenvolvimento da aprendizagem significativa a partir dos jogos geográficos. Então, também é um relato de experiências como a gamificação ou os elementos lúdicos contribuem para o processo de ensino-aprendizagem da geografia. O nosso 16º capítulo, né, é uma produção da professora Jussara Portugal, que também estava conosco aqui, e a quem a gente rende muita gratidão pela participação, e o professor José Marcos da Silva, e tem o título Campo, Cidade Rural, Urbano, nos livros didáticos de geografia, abordagens e representações. E, por fim, o nosso 16º capítulo, né? A gente encerra agradecendo naturalmente a todos que contribuíram com este trabalho. Como nós colocamos, né, a ideia dos múltiplos olhares, nós temos aqui pessoas de todas as regiões do Brasil, professores da universidade, professores da educação básica, pesquisadores em nível de pós-graduação, além de professores renomados de outros países que vieram agraciar essa obra e que vieram dar essa estrutura de multiplicidade, de outras lentes, né, para compreender a cidadania, para discutir o ensino de geografia ou para provocar sobre as redes colaborativas no Brasil afora. É isso, Daniel. Muito obrigado, professor Hugo, professor Leovan. Eu acredito que quem nos acompanha já consegue ter um visual bastante ampliado, já consegue perceber o desenho da obra e já consegue visualizar, inclusive, se ela tem, de fato, aderência, se interessa para os seus anseios de pesquisa, para as leituras que pretende fazer ou não, e a gente faz isso da forma mais honesta e transparente possível, né? Já que estamos aqui numa live de lançamento, e que bom seria se nós pudéssemos, realizar este evento de lançamento presencialmente, e a gente espera que em breve a gente tenha essa oportunidade em eventos como o Fórum Nacional do NEPEG, que será realizado início de setembro em Goiânia, ou no próprio IMPEG, que será um barril dobrado, como diria nossa amiga Jussara Portugal, que está à frente da organização, de 11 a 16 de novembro, na Bahia. A gente espera poder celebrar o lançamento, dar um abraço nos nossos colegas autores, nos nossos amigos queridos que vão adquirir a obra, ou não, né, mas que nos apoiaram de alguma forma, torceram para o sucesso dessa empreitada. E agora também, publicamente, rendo meu tributo a você, Hugo, você, Leovan, muito obrigado. Sem vocês, esse livro não teria se tornado realidade. Obrigado por toparem de forma muito coletiva, de forma muito parceira, de forma muito horizontal, enfrentar os desafios que foram inúmeros na construção desse livro. Obrigado por mais essa parceria, meus amigos. Eu que agradeço a parceria de vocês, né? Com certeza, é um instigando o outro, é um puxando o outro, né, para que a gente possa continuar avançando, né? Então, agradeço o Hugo, Daniel, né, pela parceria aí em mais uma obra. Isso aí, gente. A rede colaborativa, ela está realmente presente no trabalho, né? Ela faz parte. E dizer, né, da importância do esforço desse trabalho colaborativo,
né, coletivo e colaborativo. Nós que também somos professores, né, Daniel está na Universidade Federal Tocantins, eu e Deovan na rede básica aqui de Goiânia, e tentando fazer esse diálogo a partir também das nossas lentes, a partir do nosso trabalho e do nosso campo de atuação, né? Então, o livro, em alguma escala, ele também traduz essa colaboração entre nós e entre aqueles que nos apoiaram, incentivaram e contribuíram com o trabalho. Meus amigos, antes da gente conduzir para o momento final, eu quero só deixar claro uma vez mais, tem alguns colegas perguntando aqui no chat como que podem adquirir o livro. Reforçamos uma vez mais, hoje, em uma ocasião especial, tem um link aqui na descrição do vídeo no YouTube, tá, gente? Não consigo acessar agora porque estou assistindo vocês em tela inteira. Não tem problema, quando terminar a sessão, clica lá no Google Forms, preenche lá com os dados de vocês, tem lá o Pix, o dinheiro vai cair na conta do nosso tesoureiro, Hugo Gabriel, né, professor Deovan? Ele vai cuidar muito bem disso, e assim que o livro chegar nas nossas mãos, em definitivo, a gente faz o envio o quanto antes para vocês, e quem fizer a compra hoje, reforço R$60, sem pagar nada adicional do frete, né? O envio fica por nossa conta, numa ideia mesmo de divulgar o conhecimento, de fazer com que esses livros se espalhem pelo Brasil todo. A nossa ideia é essa mesmo, né? O conhecimento, ele só é válido quando ele é partilhado e compartilhado. Também será vendido pelo site da editora Alfa Comunicação, tá, gente? Terão exemplares disponíveis lá. E assim, gente, quem conhece o Hugo pode comprar direto com ele, quem conhece o Leovan pode comprar direto com ele, quem me conhece pode comprar direto comigo, né? Fica mais fácil também quando você tem essa relação pessoal, cada um de nós vai ter um número X de exemplares, né? Então, o que importa é que o livro circule, e assim, gente, somos extremamente suspeitos para falar, obviamente, mas ficou muito legal, ficou uma obra muito boa, muito densa, não por mérito nosso, mas sim pelo mérito de tantos colegas que contribuíram com ideias, reflexões e textos muito pertinentes e propositivos, a quem a gente reforça uma vez mais a nossa gratidão. Sintam-se todos os colegas aqui que foram mencionados nessa apresentação em PowerPoint, abraçados e agraciados com o nosso melhor muito obrigado. Acho que já podemos passar para a hora do sorteio, então, porque eu acredito, assim, ó, gente, eu acho, só um palpite, que tem gente que ficou até agora só por causa do sorteio, acho. Mas ainda bem que deve ser uma minoria, né? Que bom. Eu vou abrir o sistema aqui, gente, lembrando que para participar do sorteio você precisa ter realizado a sua inscrição e você precisa ter confirmado a sua presença. Foram 84 pessoas que realizaram a inscrição, certo, professor Hugo? Certo, professor Deovan? E até o presente momento, 46 confirmaram a presença. Gente, quem não confirmou a presença ainda, clica no linkzinho. Eu vou colocar uma vez mais no chat, tá, gente? Tá? Para que ninguém seja prejudicado. Vou colocar uma vez mais aqui o link no chat. Estou copiando aqui, colando. Certo, vamos lá. Está no chat uma vez mais, gente, clica lá no linkzinho de presença, lembrando que você primeiro tem que ter feito a inscrição lá na plataforma evento da UFT, e agora você vem e clica nesse linkzinho aqui da confirmação de presença. Então a gente vai dar mais uns 15 segundos, né, professores, para eles clicarem. Então, Daniel, eu vou aproveitar esses 15 segundos, enquanto a galera faz a sua confirmação, claro, para agradecer aqui aos amigos de Goiânia, né, muita gente aqui da escola, onde eu atuo aqui como diretor, participou, esteve presente, fizeram as suas inscrições, então muito legal, gente, porque são incentivos, né? É muito bacana ver as pessoas que, além de quererem discutir conosco geografia, também incentivam o trabalho, dão essa força, são muitos professores, conhecem da dinâmica da sala de aula, conhecem da dinâmica do trabalho, então é importante também esse apoio, esse incentivo que a gente tem recebido aqui ao ver as comunicações e ao ver aqui que está valendo a pena, né? Então, em alguma escala também, a gente se sente, além de responsável, e por isso que é tão bom entregar uma obra que a gente sabe que tem muita qualidade, como o Daniel bem frisou, porque tem muita gente comprometida com esse trabalho, mas a gente também se sente feliz em saber dessa contribuição para outros professores, para outros colegas, para discutir a nossa geografia Brasil afora.
Professor Hugo, desculpa, eu estava configurando o sistema aqui da certificação e acabou entrando na tela sem querer, tá? Foi erro daquela pecinha que clica no mouse, assim, tá? Perdão, certo, gente? Gente, vamos atualizar aqui o sistema pela última vez. Foram 84 inscritos e 51 confirmaram presença. Muito bem, dito isto, professor Leuvan, eu peço que você diga um número de 1 a 84 e a gente vai conferir aqui em tempo real se a pessoa confirmou presença ou não. Número 3. Número 3. Vamos lá, compartilhar tela. Agora que é para compartilhar, não compartilha, né? Que beleza. Mas assim mesmo, gente, é ao vivo, tá? Isso acontece, vamos lá. Número 3. Amanda Yamara de Souza da Silva, que confirmou presença. Ok. Certo? Tá aí na tela de vocês. Número 3, Amanda Yamara de Souza da Silva. Parabéns, Amanda Yamara. Se possível, por gentileza, mande um e-mail. Pode ser para mim mesmo, tá? Eu vou colocar meu e-mail aqui no chat. E aí você passa seu endereço para receber o seu livro em casa. Professor Hugo, um novo número de 1 a 84? 47. Número 47. Vamos ver se a pessoa está presente. Já aviso que a pessoa não confirmou presença, mas eu vou compartilhar a tela de qualquer forma pela lisura do processo. Tá? Vamos lá, compartilhar a tela. Pela lisura do processo. 47, Luana Caroline Cunast Polon, está ausente, não confirmou presença, não receberá o prêmio. Professor Hugo, vamos a um novo número, portanto. Então vamos ao 52. 52, vamos ver. Também não está presente. Não, estou sem só. Para ganhar tempo, vou narrar o nome da pessoa apenas, tá? Ok. Que é o Marco Antônio Peixoto. Certo? Marco Antônio Peixoto não confirmou presença, senão teria ganho um livro. Outro número, professor Hugo, até de 1 a 84? 21. Número 21. Ah, número 21 temos ganhador. 21 temos ganhador. Vamos compartilhar a tela que temos ganhador. Glória, glória, aleluia. vamos lá. Vamos lá. Número 21. Dilmara Menezes Santos. Dilmara Menezes Santos, parabéns. Você é a feliz ganhadora do livro. Mesma coisa, tá, Dilmara? Entra em contato com a gente por e-mail. Já coloco meu e-mail ali no chat, tá bom? Passa seu endereço e vai dar tudo certo. Professor Leuvan, terceiro e último premiado da noite. 84. 84, jogou lá para baixo. Vamos ver... E temos ganhador, então vamos compartilhar aqui, pois está presente o 84, confirmou presença. Compartilhar a tela, vamos lá. 84, Vitória Letícia de Jesus Souza. Vitória Letícia de Jesus Souza, parabéns, você também foi contemplada com este livro aqui, o lançamento da noite. Entre em contato conosco, passe seu endereço, tá bom, Vitória? E é isso, né, meus amigos? Já temos 3 ganhadores. Alguns perderam o prêmio por não ter confirmado a presença. A gente sabe que às vezes tem outros compromissos, tem aula mesmo, é assim mesmo, né? Mas eu quero agradecer muito, professor Hugo, professor Leuvan, a todos que ficaram até aqui. Nós estamos com mais de 2 horas de sessão e nós temos mais 70 pessoas ainda nos acompanhando. Então, muito obrigado, né? A vários amigos que estiveram aqui nos prestigiando, aos queridos alunos e alunas da Universidade Federal do Tocantins, que aqui estão, aos colegas da turma de prática de ensino de cartografia, daqui a pouco vocês recebem o link lá do Meet para a gente conversar um pouquinho ainda, porque a noite não acabou, né? Ao Paco e a professora Lana nem se fala, nossa imensa gratidão. Professor Hugo, professor Leuvan, fiquem muito à vontade para suas considerações. É isso, Daniel. Então, pessoal, muito obrigado, né, pela presença virtual aqui conosco. Eu espero muito que a nossa proposta tenha contribuído com o trabalho de vocês, com as reflexões de cada um, que essa conversa, né, com Lano e Paco, tenho certeza que foi de muita valia, e que assim também seja esse material que, a partir de hoje,
nós colocamos com muita alegria, mas também com muita humildade no mercado, para que as pessoas possam recebê-los, possam discutir conosco, possam conversar sobre o ensino da geografia, sobre a cidadania e sobre as redes colaborativas. Uma vez mais, quero agradecer, né, a equipe aqui de Goiânia, aos meus colegas daqui da Rede Municipal de Ensino que estiveram conosco, aos familiares que trabalharam e que ajudaram e que incentivam, né, a esse trabalho e que fazem parte. A colaboração ela não se dá apenas geograficamente. Né? A gente sabe que ao trabalho também a família se envolve, os filhos se envolvem, esposas e todo mundo. Então, muito obrigado a cada um de vocês. Em outras oportunidades, eu tenho certeza que vamos continuar conversando. Obrigado a todos, né, que participaram hoje e a todos os colegas, né, que desde a nossa primeira divulgação, né, no começo do mês, têm nos procurado, parabenizado, acompanhando, né? Então, um agradecimento que se estende a toda essa comunidade, né, que também partilha, né, dos mesmos objetivos e que estão aí junto com a gente, né, desde a primeira postagem, né, e participando hoje. Muito obrigado a todos. Um abraço aí para a família do Hugo, que está aí na torcida aí atrás. E a gente se vê em breve, né? Um abraço. Tomara que a gente se veja em breve mesmo, professor Levan, professor Hugo, né, que a gente possa se encontrar o quanto antes, celebrar o lançamento dessa obra, mas celebrar especialmente a amizade, né, e a dimensão da gratidão por mais essa parceria que está sendo edificada. Eu coloquei a mensagem aqui da Regiane, e ela colocou assim, eles são ótimos, né? Então a gente foi incluído no pacote, a família do Hugo também nos celebra, Levan, estamos muito bem, isso, né? Que legal. E como é bacana quando a nossa família está aqui dando esse suporte também, né? A Érica esteve por aqui também, seguramente a família do Levan também acompanhando alguma dimensão. E mais uma vez, gente, muitíssimo obrigado a todos e todas. Por favor, depois que tiverem acesso ao livro, nos escrevam, o feedback de vocês é super importante. Que esse livro chegue o mais longe possível, que ele possa contribuir para os trabalhos, para as pesquisas, para os debates, para as leituras, para as reflexões, e que ele seja, de fato, uma possibilidade da gente ir além e que seja um testemunho das geografias que fizemos durante a pandemia e que, oxalá, muito em breve, isso seja apenas uma memória no nosso passado, que a gente consiga virar essa página, não na vida do Daniel, do Hugo, do Levan, mas da humanidade, porque chega de luto, chega de tristeza, chega de perdas, né? E aqui também faço um registro especial e deixo o nosso abraço aos colegas do IESA pela perda da professora Maria Geralda recentemente, a família dela, aos alunos, aos orientandos, aos colegas, né? A gente conviveu com a Maria Geralda, sabe que ela vai fazer bastante falta. Então, um abraço solidário a eles também. Hugo, Levan, colegas que nos acompanharam, colegas que nos auxiliaram na construção desse livro, professor Paco, professora Lana, muita gratidão. A gente encerra essa noite com a sensação de que o nosso dever, ele foi cumprido para essa noite, mas ele não se encerra aqui, porque estamos todos nós representados em alguma dimensão, em alguma escala nesse livro, e agora é tarefa desse livro aqui circular no maior número de espaços e territórios possíveis. Hugo, Levan, mais uma vez, muito obrigado, meus amigos. Uma excelente noite a todos. Até a próxima, gente. Muito obrigado. Tchau, tchau.